bem? Boa noite a todos. Essa é a terceira mesa do módulo 2 do curso de Extensão Serviço Social e Estágio, Formação Sistemática e Educação Permanente na UFG Campus Goiás. Eu sou Ana Júlia, docente do quinto período, e nessa noite eu serei a facilitadora. Antes de tudo, eu vou socializar algumas informações importantes referentes à participação do evento. Informamos que a mesa está sendo realizada pelo Google Meet, com acesso de participação aos cursistas que realizaram a inscrição. As inscrições foram finalizadas no dia 11 de agosto de 2021. Lembrando ainda que as mesas do curso estão sendo transmitidas pelo canal oficial da UFG do YouTube, pelo YouTube e Facebook do CREAS Goiás, 19ª região, para participantes que não realizaram a inscrição. E ressalto ainda que a participação garante certificação de participação da mesa com carga horária individual ou com carga horária total de participação das mesas, mediante confirmação na lista de presença. A lista de presença, ela está disponível na descrição da transmissão no YouTube. Ela será disponibilizada pela assinatura ao termo da explanação do professor Dr. Renato Veloso. No chat da sala do Google Meet também será divulgada e no chat de conversa do YouTube e do Facebook. Para acesso à lista de presença, eu peço, por favor, que vocês observem um detalhe que é com inscrição ou não inscrito. E nessa noite, o nosso momento cultural tem a honra de receber as docentes Ana Maria Francisco Maia e Estela Moreira Castro. Agora eu vou passar a fala para a professora Tereza Cristina. Professora, a senhora está com o microfone desligado. Desculpa, faz parte, né? Boa noite a todos, todos, todos. Meu nome é Tereza Cristina, sou professora do curso de Serviço Social e, nesse momento, eu estou vice-coordenadora do curso. Nosso evento é uma ação de extensão do curso de Serviço Social em parceria com o Centro Acadêmico Carlos Marighella, Instituto Federal de Goiás, Campus Goiás, CREAS Goiás, 19ª região. Essa atividade é coordenada pela professora doutora Neemi Batista, né, que, diante do cenário pandêmico e consequente suspensão das disciplinas de estágio, esse curso foi proposto no sentido de contribuir com a reflexão coletiva e subsidiar, né, a atualização das dimensões teórico-metodológicas, técnico-operativas e ético-políticas das e dos estagiários, supervisores de campo, supervisores acadêmicos e assistentes sociais dos diferentes espaços socioocupacionais que nos prestigiam nesse curso. E é também uma forma, né, de expressar o nosso compromisso com a formação de qualidade, bem como o compromisso da universidade a dispor serviços à sociedade por meio da ação de extensão. Nós vamos começar, enquanto nós aguardamos, né, o nosso palestrantes, nós vamos dar início à atividade cultural dessa noite. Afinal, arte também é resistência, né? Num primeiro momento, como a Ana Júlia disse, nós programamos duas apresentações. Da Estela, né, que é uma discente do curso de Direito, dona de uma linda voz, que ela aceitou o nosso desafio de trazer para nós uma das mais belas músicas composta por Geraldo Vandré e Fernando Lona. Essa música foi composta em 1966. É uma marcha-rancho que se chama Porta Estandarte. Essa música, ela ganhou o primeiro lugar no Festival Nacional de Música Popular da antiga TV Excelsior, né, de São Paulo, e é uma música de protesto à ditadura militar instalada no Brasil em 1964. Ditadura essa que perdurou até 1985. Assim, durante o meu... Por que dessa música? Durante o meu doutorado, eu entrevistei presos políticos, perseguidos e exilados pela ditadura militar. E eles mencionaram essa música como uma manifestação de força, de luta e resistência aos tempos sombrios. Daí, diante desse atual momento nosso, né, de negacionismo, de ataques aos direitos, à universidade, à arte, à cultura, que nos convoca, né, à luta e à resistência constante e permanente, eu e Ana Júlia escolhemos essa música, né, para reforçar isso, né? O curso de serviço social, a profissão, respira luta.
e nós achamos assim coerente trazer essa proposta musical. E aí a Estela topou. Só que nós tivemos um imprevisto, porque ela está na cidade dela, que é Goianésia, teve um problema na torre de transmissão, e ela gravou um vídeo para a gente. Ela ia estar participando ao vivo, só que ela, então, para não deixar de apresentar, ela gravou um vídeo e nós gostaríamos de reproduzir. É possível, Joel? Olá, boa noite. O meu nome é Estela, eu tenho 21 anos e venho por meio deste, através do Joel e da Tereza Cristina, tocar a música Porta Estandarte para vocês. Bom, meus cabelos são pretos, curtos e escuros, meu violão também é preto, o fundo da minha parede é branco, a minha pele é clara e estou vestindo um vestido branco. Espero que vocês gostem. Olha que a vida é tão linda, se pede princesas assim. Desce teu rancho cantando essa tua esperança sem fim. Deixa que a tua certeza se faça de povo a canção, pra que cantando teu canto ele não seja cantado em vão. Eu vou levando a minha vida, enfim, cantando e canto sim, e não cantava se não fosse assim, levando pra quem me ouvir certezas e esperanças pra trocar por dores e tristezas que vencei, um dia ainda vão findar. Um dia que vem vindo e que vivo pra cantar na avenida, girando estandarte na mão pra segurar. Eu vou levando a minha vida, enfim, cantando e canto sim, e não cantava se não fosse assim, levando pra quem me ouvir certezas e esperanças pra trocar por dores e tristezas que vencei, um dia ainda vão findar. Um dia que vem vindo e que vivo pra cantar na avenida, girando estandarte na mão pra segurar. Olha que vida tão linda, se perde tristezas assim. Desce teu rancho cantando essa tua esperança sem fim. Deixa que a tua certeza se faça do povo a canção, pra que cantando teu canto ele não seja cantado em vão. Olha que linda a vida, a vida. Bem-vinda, bem-vinda. Na avenida girando e estandarte na mão pra anunciar. Na avenida girando e estandarte na mão pra anunciar. Na avenida girando e estandarte na mão pra anunciar. Obrigada, Estela, por essa linda apresentação, que não foi possível você estar aqui com a gente, mas a sua voz esteve de uma forma muito linda, interpretando essa música que alguns exilados me contaram que eles reuniam, né, em Paris, em Bruxelas, em Berlim, o mesmo de Santiago do Chile, e eles cantavam, tocavam violão e repetiam 6, 7, 8 vezes essa música como uma forma de não sucumbir, né, às lembranças de tortura, aquele desespero de estar afastado do país. Então é isso, obrigada, né? E agora nós vamos chamar nossa segunda convidada, que é a nossa querida Ana Maria Francisco Maia.
ela é discente do curso de serviço social, que traz, né, em seus versos a força quilombola, nos brinda essa noite com a sua poesia. Bem-vinda, Ana Maria. Oi, então eu quero nesse momento, né, desejar uma boa noite a todas as pessoas aqui presentes, tanto que estão presentes aqui na live nesse momento também, como as pessoas que estão nos assistindo. Talvez vocês vão ouvir alguns barulhos aí, eu peço desculpas já. Eu quero dizer que para mim é uma satisfação muito grande poder participar aqui desse momento. E o que me levou a escrever essa poesia foram dois principais motivos. Eu recebi dois convites na semana passada, um para participar do encontro estadual, né, do CRES, no planejamento participativo, e o segundo partiu da professora Tereza Cristina, que me convidou para estar aqui nesse momento, né? Ela que é a nossa vice-coordenadora do curso de serviço social. E então, esses dois convites foram para que eu pudesse estar recitando uma poesia referente à questão do serviço social, né? Eu não tinha nada produzido assim, propriamente para o serviço social. E como eu não tinha nada nesse sentido, então eu resolvi escrever. E o meu objetivo com a escrita desse poema, que eu chamei de Acalento ao Serviço Social, o meu primeiro objetivo é refletir sobre quem somos, né, enquanto assistentes sociais, e também pensar sobre o poder que a arte tem para nos fortalecer nesses tempos tão difíceis que nós estamos vivendo. Como eu disse, o título é Acalento ao Serviço Social. Aos colegas de profissão, eu quero cumprimentar. Nesses dias tão difíceis, não podemos recuar. Aqui estamos na profissão que escolhemos e na garantia dos direitos que a cada dia crescemos. Por mais que o sistema faça retaliações, conhecemos muito bem as nossas competências e atribuições. Entre os princípios está a defesa da democracia, dos direitos humanos, da liberdade e da democracia, e da autonomia. O Código de Ética considera a normatização. E a questão social é o nosso objeto de intervenção. Assim, firmamos o nosso compromisso com a qualidade dos serviços que são prestados a toda a população. Mas tudo isso é nada sem a nossa teoria, pois ela firma os fundamentos da categoria, que atua nos diversos espaços ocupacionais, na elaboração, execução e também a avaliação das políticas sociais. Nesse tempo tão sombrio, precisamos reinventar e, mais do que nunca, ter forças para lutar. Lutar contra a dor e o luto dessa pandemia, que parece ter classe, raça e também etnia. Como assegurar a saúde com medidas de proteção para quem tem pouca ou nenhuma condição? A mesma pergunta eu te faço sobre a educação, pois o ensino e o trabalho remoto não é a solução. A classe trabalhadora implora por equidade, pois a PEC 32 é sinônimo de retrocesso. É o desmonte dos direitos e falta alteridade, mas isso lá no Congresso parece prioridade. A nossa profissão eu não quero romantizar, mas ser assistente social é romper preceitos. Então, faço uso dessa arte para esperançar. Com a rima, eu luto pela garantia de direitos. E é com essas palavras que eu quero te abraçar. Ana Maria Francisco Maia. Obrigada, Ana Maria. Eu fico emocionada. O dia que você me encaminhou, eu me emocionei. E me emocionei agora com essa forma com que você fala, com essa forma natural, e eu penso que a emoção também de muitos convidados que aqui estão. Muito obrigada, Ana Maria. Bom, eu agradeço aí por esse momento, pela oportunidade, pelo convite. Obrigada.
Bom, o nosso convidado já adentrou a sala. Penso que ainda não. Vamos aguardar mais uns minutos. Muitos comentários, Ana Maria, muitos parabéns a você, reconhecendo a lindeza da sua poesia. Vamos aguardar mais um pouco. O professor Renato deve estar entrando. Tereza, seu microfone está desligado. Internet hoje por aqui caindo. Gente, aguardar mais um pouquinho, nosso convidado, professor Renato Veloso, deve estar entrando. Se você quiser, eu posso recitar aquele outro, Tereza, que eu fiz daquela vez. Ah, oh, gratidão, Ana Maria. Por favor. Esse outro poema aqui, eu compus ele quando a gente estava fazendo uma disciplina e a gente tinha que fazer um momento cultural lá no curso, né? E aí esse ele é mais pessoal. O título é A Menina. Carrega uma menina negra, magra e crescida, com sangue de mulher preta e silenciada pelos becos da vida. A menina inocente que saiu da roça para estudar e sentir a maldade crua. Quase que sua vida não era mais sua. Para se tornar padrão, alisou seu cabelo, mas não era ela por trás do espelho. A neguinha aprendeu a se amar. Seu cabelo natural começou a usar. Foi para a universidade buscando independência e lá aprendeu que seu sobrenome é resistência. Disseram para ela que cota é esmola, mas que culpa ela tem se ela é quilombola? Aprendeu a ser professora e conheceu os movimentos sociais. Luta contra a força repressora e da vida ela quer um pouco mais. Ana Maria.
Boa noite, professor Renato. Boa noite, professor Renato Veloso. Pessoal, só mais um instante, o nosso convidado está entrando na sala. Olá, pessoal. Boa noite. Boa noite, professor Renato Veloso. Meu nome é Tereza Cristina, eu que vou fazer a mediação, juntamente com a Ana Júlia Brasil, ela vai estar fazendo também trabalho de facilitação. E tratar do tema, né, trabalho, as implicações tecnológicas e informacionais na atualidade, temos a satisfação de receber o professor doutor Renato dos Santos Veloso, com graduação, mestrado, doutorado em serviço social pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Ele atualmente é professor associado da Escola de Serviço Social da Universidade Estadual do Rio de Janeiro. O professor Renato coordena o Núcleo de Estudos em Gestão e Informação, NEG, da Faculdade de Serviço Social, da UERJ, coordena o projeto de extensão Assessoria Remota em Serviço Social e Tecnologia de Informação e Comunicação para ASIOS Assistente Social, autor ainda do livro Serviço Social, Tecnologia da Informação e Trabalho. Professor Renato, é um prazer recebê-lo nessa noite. Você tem 45 a 60 minutos para fazer a sua explanação e depois nós vamos conduzir o debate. A palavra é sua, caso não tenha mencionado alguma coisa do seu currículo que você julgue pertinente, por favor, a palavra é sua. Tá ótimo, só não sei se vocês estão me ouvindo. Estão me ouvindo? Perfeitamente. Ah, legal, tá ótimo. Eu quero agradecer muito o convite, o currículo está ótimo, a leitura aí das informações, quero agradecer o convite feito para participar desse curso. Tem uma apresentaçãozinha que eu vou colocar aqui daqui a pouquinho para vocês, para a gente poder acompanhar, né? Vou até colocar aqui o meu cronômetro, usar essa tecnologia antiga aqui, que é o cronômetro para poder controlar o tempo, para a gente não se perder tanto, né? Deixa eu só botar aqui, porque às vezes quando a gente se empolga a falar, vou botar aqui o cronômetrozinho, prontinho, está contando já. Aí lá por volta dos 40 minutinhos, eu já vou já concluindo as ideias, né? Para a gente poder ter um tempinho para conversar e debater daqui a pouco. Deixa eu colocar, então, a nossa apresentação. Que é esta daqui. Vamos ver se vai aparecer para todo mundo. Eu espero que sim. Fecho aqui. Fecho aqui. Ignoro. Prontinho. Acho que está aparecendo para todo mundo, né? Todo mundo vendo, tudo ok. Então, tá bom, pessoal. É um prazer muito grande participar dessa experiência aqui com vocês, dessa atividade, desse trabalho. Fiz aqui uma anotação só para não esquecer, né? Fazer os agradecimentos aí à Comissão Ampliada de Estágio,
Conselho Regional de Serviço Social, CRES Goiás, a Associação Brasileira de Ensino e Pesquisa em Serviço Social, a ABEPS, da qual eu faço parte como coordenador de pós-graduação da região leste, mas agradecer, né, a região centro-oeste pela organização do evento, pelo convite, agradecer também ao Centro Acadêmico de Serviço Social, Carlos Marighella, e a Executiva Nacional de Estudantes de Serviço Social, Enesso, e o Instituto Federal de Goiás, IFG, que estão organizando aí o curso, e é um prazer muito grande participar junto com vocês dessa aula, debate, dessa conversa sobre um tema tão recorrente, né, tão presente no nosso, na atualidade, né, no nosso momento atual, que é a questão da tecnologia e, mais especificamente, a aplicação dessas tecnologias ou dessas novas tecnologias da informação e comunicação no nosso trabalho, né? No nosso dia a dia em geral e no nosso trabalho, né? No trabalho do serviço social, no trabalho de assistentes sociais em particular, né? Porque, embora não seja uma novidade a presença das tecnologias no serviço social, não é uma novidade, já que já existia uma presença das tecnologias antes desse momento de pandemia, né, antes desse momento de isolamento, embora não seja uma novidade a existência dessa relação com as tecnologias, há, por conta da pandemia, uma generalização dessa presença. Né? O que a pandemia traz não é a criação de uma relação do serviço social com a tecnologia ou com as novas tecnologias. Essa relação já existia, a gente conseguiu, inclusive, mensurar, estimar o tamanho dessa relação lá no nosso livro, que girava ali em torno de 7%, entre 5% e 7%, com base nas pesquisas que a gente fez aqui no estado do Rio de Janeiro. O que a pandemia traz é uma generalização acelerada dessa relação que o serviço social vinha construindo com as tecnologias. Então, o trabalho do serviço social ele já estava permeável à presença, à inclusão, à absorção, à assimilação de novas tecnologias. O que acontece é que a pandemia cria condições para uma generalização da presença dessas tecnologias e sob o comando da lógica capitalista, da lógica de mercado. Né? Não acontece uma escolha livre, digamos assim, espontânea por parte das equipes de serviço social pela utilização intensa das novas tecnologias da informação no chamado trabalho remoto, no chamado teletrabalho, ou no chamado home office. Né? A gente acaba acompanhando uma tendência geral, né, generalizada, que é a tendência de remotização do trabalho, com o agravante de não ter um acúmulo, né, de não ter uma discussão, de não ter uma formação para específica, né, aprofundada, para lidar com essas tecnologias. Então, nós temos aí uma série de implicações, né? Implicações que são técnicas, do ponto de vista da utilização dessas tecnologias, do ponto de vista do uso adequado dessas tecnologias, implicações éticas, né? Além das implicações técnicas, temos também implicações éticas que diz respeito ao sentido, né? A direção social que o uso intensivo, descontrolado dessas tecnologias pode ocasionar, né? com impactos junto a diferentes momentos do exercício profissional, incluindo o trabalho do profissional e o atendimento prestado aos usuários e às usuárias e as consequências para a vida dessas usuárias, no que se refere ao acesso aos serviços e ao acesso aos direitos, por exemplo. Né? Pensem, por exemplo, na questão do sigilo profissional,
que pode, no âmbito do chamado trabalho remoto, né, no âmbito do chamado home office, pode não estar sendo garantido, né, já que o usuário ou a usuária pode ser atendido, né, ou pode ser contactado pelo serviço social, pelo assistente social, pela assistente social, por meio remoto, em um ambiente em que não haja sigilo, né, em que ele não tenha condições, ele ou ela não tenha condições para expor ali as questões, né, os problemas, de forma sigilosa. Então, existe uma série de implicações técnicas e éticas, as quais merecem atenção da nossa parte, né, as quais justificam um debate, por exemplo, como esse, né, que a gente vai fazer aqui nos próximos minutos. Ah, então, eu sou o professor Renato Veloso, agradeço muito aí pelo convite, está aqui o meu e-mail, caso vocês queiram em algum momento aí entrar em contato. Só para situar, né, a nossa fala aqui, a gente parte do princípio de que o serviço social possui algumas dimensões constitutivas, né, conhecidas. Essas dimensões são plenamente conhecidas por todos e todas nós, né, a dimensão teórico-metodológica, a dimensão ético-política e a dimensão técnico-operativa. Então, essas três dimensões, articuladamente, de forma articulada, vão permitir um exercício profissional adequado, sintonizado, né? Se a gente quiser, pode adicionar a essas dimensões a dimensão investigativa, que vai permitir um contato constante com a realidade, com as questões que se colocam ao exercício profissional, com as condições de vida das usuárias e usuários. A questão, o fato, é que essas dimensões articuladas e interligadas vão permitir um exercício profissional sintonizado com a realidade, sintonizado com a contemporaneidade e articulado aí aos interesses, às demandas apresentadas pela população usuária. E o estágio é um dos momentos desse conjunto de aspectos, desse conjunto de componentes que integram a categoria profissional, seja no campo da intervenção, seja no campo da formação. Então, o estágio, ele articula o momento da ação, o momento da intervenção, com o momento do ensino, com o momento da formação. E, no interior dessa atividade importantíssima, central, que é a atividade de estágio, nós temos lá a figura ou o momento da supervisão, que é caracterizada por um momento de supervisão de campo e por um outro momento, que é o momento de supervisão acadêmica, né? Então, nós temos um diálogo aí intenso entre estagiário ou estagiária, supervisor ou supervisora de campo, supervisor ou supervisora acadêmica, que nessa tríade, né, nesse conjunto articulado aí de sujeitos, vão proporcionar ganhos, vão proporcionar formação profissional comprometida, intervenção, qualificação da formação, qualificação da intervenção, oxigenação das instituições em que o estágio vai acontecer, e isso faz com que a categoria como um todo, o serviço social como um todo, como categoria, se desenvolva e se aprofunde cada vez mais nos seus processos formativos e interventivos. Então, só para situar que a perspectiva, né, da qual nós partimos é essa, é de uma profissão que tem um conjunto de valores, né, que tem um projeto ético-político-profissional, né, um projeto ético-político-profissional que imprime uma determinada direção social à profissão. E quem quiser conhecer essa direção social, quem quiser conhecer a síntese desse projeto, basta ir nos documentos já amplamente conhecidos por todos e todas nós, que a gente vai ter lá uma expressão desse projeto, né? Uma síntese desse projeto. A gente pode ir lá no nosso Código de Ética Profissional, na lei que regulamenta a nossa profissão, a Lei 8662/93,
e nas diretrizes curriculares da ABETS que nós vamos ter a síntese desse projeto, a síntese dos valores e princípios profissionais que orientam a formação e o exercício da nossa profissão, o exercício do serviço social no Brasil, pensando aí no nível formativo e no nível interventivo. Então, nessa perspectiva ampla e abrangente, a gente começa falando o que, não o que é a tecnologia. É, vocês consultaram aí as referências, as sugestões bibliográficas que a gente vem escrevendo, publicando aí algum tempinho, vocês vão ver que a gente tenta explicar lá o que é tecnologia, uma concepção materialista, histórica de tecnologia. Mas antes de falarmos o que é ou o que a gente pode pensar sobre a tecnologia, vamos dizer o que ela não é, né? O que ela não, como que ela não deve ser pensada. Então, primeiro, a tecnologia ela não deve ser pensada como uma adesão ao tecnicismo. Ela não é, ela pode ser. A gente pode utilizar a tecnologia para reforçar uma postura tecnicista, mas isso não é automático. Não é porque eu utilizo no meu trabalho instrumentos, novas tecnologias da informação e comunicação, que eu sou automaticamente tecnicista. Eu posso, inclusive, ser tecnicista sem utilizar qualquer tecnologia nova. Eu posso usar caneta, papel, lápis e borracha e ser tecnicista. Então, não há uma relação automática direta entre uso de tecnologia e tecnicismo, né? Tecnicismo corresponde ao atendimento, à satisfação de um determinado projeto. Eu posso ter aí um projeto pautado pela chamada razão instrumental. Então, esse projeto pautado pela razão instrumental, ele vai ser tecnicista. Mas eu não preciso, isso não significa necessariamente que o uso da tecnologia é que vai ocasionar essa postura tecnicista. Então, há uma tendência em se confundir a apropriação de tecnologias ao exercício profissional como expressão direta e imediata do tecnicismo. Não é necessariamente verdade. Pode acontecer? Pode, mas não há uma regra absoluta. Logo, porque se a gente pensa que tecnologia é sinônimo de tecnicismo absoluto, significa o quê? Que a gente não deve incorporar tecnologia no nosso trabalho para não ser tecnicista. É essa a consequência. E eu vou tentar argumentar aqui com vocês que a tecnologia ela está a serviço de projetos. Nós temos projeto capitalista e nós temos um projeto democrático, um projeto contrário ou democratizante, contrário, antagônico ao projeto do capital, ao projeto de mercado. Então, não há necessariamente uma relação direta entre tecnicismo e uso da tecnologia. Da mesma forma, a tecnologia também não é, não adianta que ela não é solução para todos os problemas. Ah, estou com um problema aqui, não tem. Não, fica tranquilo, bota um computador, bota a internet, coloca lá um aplicativo, cria um aplicativo que tudo vai se resolver, tudo vai ser lindo e maravilhoso. E a gente vai dar conta, não vai dar conta. Inclusive, as novas tecnologias, elas, se não forem adequadamente pensadas, projetadas e incorporadas, apropriadas, elas podem aumentar os problemas, né? Em vez de resolver, equacionar os problemas, elas podem criar novos problemas. Desde a perda de informações, a perda de processos de atendimento até a substituição dos próprios profissionais, das próprias profissionais. Então, o que eu estou querendo dizer para vocês aqui é que a tecnologia ela é histórica, né? Ela é social. Ela vai se adequar à realidade, ao contexto. Há contextos em que seria interessante haver a presença de um ou de outro recurso. Por outro lado, há contextos em que isso não é necessariamente... isso não é
necessário, né? Não é necessariamente fundamental que haja uma ou outra tecnologia. Então, o contexto, né, o projeto, a intenção é que vai determinar, é que vai apontar o valor que esse recurso pode ter para um determinado contexto, para um determinado trabalho. Então, o que a tecnologia tem é o quê? É um potencial. Esse potencial, ele é um potencial estratégico. Estratégico no sentido de que favorece o alcance de objetivos, favorece o alcance de finalidades, mas ele é também, como a gente vai ver daqui a pouquinho, um potencial contraditório. O que que significa isso? Significa que a tecnologia, ela está em disputa. Quem disputa a tecnologia? Projetos políticos. Ih, fizeram uma pergunta aí. Projetos políticos. Projetos de classe. Então, eu tenho, de um lado, um projeto que eu poderia chamar de projeto do capital, projeto societário voltado à satisfação dos interesses do capital, e um projeto alternativo, contrário aos interesses do capital, né, que eu não vou chamar ainda de projeto democratizante, vou chamar daqui a pouco de projeto democratizante, mas que eu poderia colocar aqui, para dar bem, deixar bem nítida essa relação de oposição, de projeto voltado à satisfação das demandas do trabalho. Então, aqui eu tenho projeto voltado à satisfação das demandas do capital e aqui um projeto voltado à satisfação das demandas do trabalho. Então, numa sociedade de classes marcada pela luta de classes, eu tenho projetos de classe, projetos de classes distintas que vão se apropriar desse potencial, aqui que a tecnologia tem. Então, para o capital, o potencial da tecnologia é um. Para o trabalho, para o projeto da classe trabalhadora, o potencial da tecnologia vai ser outro. O capital não vai usar a tecnologia da mesma forma que o trabalho vai usar a tecnologia. Eles vão usar com sentidos, com objetivos, com intenções distintas, opostas. Por isso que é uma disputa, por isso que é um potencial contraditório. E por isso que a tecnologia ela vai estar em disputa, né, como a gente vai ver já já, daqui a pouquinho. Então, esse potencial para o serviço social é importante por quê? Porque pode permitir alterações qualitativas, né? Mudanças qualitativas no exercício profissional, não apenas quantitativas, mas qualitativas. E é um potencial que precisa estar articulado a outras competências profissionais. Não é só a competência tecnológica, não é só o domínio da tecnologia, ao contrário. Na verdade, é uma subordinação, não é nem uma articulação. Na minha opinião, é uma subordinação da tecnologia a outras competências profissionais ou ao projeto profissional, ao projeto ético-político profissional. E dentre essas consequências, nós temos o quê? A competência teórica, a competência ética e a competência técnica que a gente acabou de ver, né? Aquelas dimensões que articulam, né? que estão presentes, inerentes ao exercício profissional. Sobretudo, uma competência crítica. Então, é preciso competência crítica para se apropriar, não apenas para incorporar. Né? A incorporação é o quê? É a presença da tecnologia. Mas a gente não quer só a presença da tecnologia, não quer apenas que ela seja incorporada. A gente quer mais, a gente quer que a tecnologia seja apropriada.
E a apropriação denota o entendimento dessa tecnologia, a formação adequada para entender o seu funcionamento e aplicar essa tecnologia adequadamente em sintonia com as demandas e os objetivos profissionais. Então, a disputa pela tecnologia, ela se dá da seguinte forma. De um lado, nós temos um projeto, né? Temos aqui dois projetos antagônicos, que representam os interesses de classes antagônicas, né? Nós temos a classe capitalista e a classe trabalhadora, e esses projetos vão expressar intenções, objetivos distintos. O projeto capitalista, ele tá quais são os interesses do projeto capitalista? Né? Para entender o potencial que a tecnologia tem, eu preciso entender primeiro qual é o projeto que vai instrumentalizar essa tecnologia, esse recurso. Né? A tecnologia é um recurso. Então, o projeto capitalista ele tem como características, ó, o reforço dos interesses do mercado. Ele quer, o projeto capitalista quer reforçar o mercado, não quer reforçar a democracia, não quer reforçar a transparência, não quer nada disso. Ele quer reforçar o mercado, ele quer concentrar capital, ele quer centralizar capital, quer potencializar o aumento dos ganhos, a extração de mais-valia, a extração de mais valor. Ele busca o reforço da chamada mercadorização, a mercadorização dos serviços, a mercadorização dos serviços públicos, transformar o que hoje é público em privado, em serviços privados, em mercadoria. A gente fala mercadorização aqui, ó, é mercado. Mercado é transformar algo que não é mercadoria, que não é vendido, que não é valor de troca, em mercadoria, para que essa mercadoria intensifique o processo de acumulação. É reforçar a intensificação da exploração do trabalho. O uso da tecnologia pelo capital não é para dar mais conforto para o trabalhador, não é para dar mais satisfação para o trabalhador, não é para deixar o trabalhador mais feliz, mais alegre, mais, com mais autonomia. A gente vai ver daqui a pouquinho isso lá na uberização, que a uberização vai dizer o quê? Uberização é mais flexibilidade para o trabalhador, é mais autonomia para o trabalhador. E não é nada disso. A uberização é o contrário disso. É a intensificação da exploração do trabalho. É a intensificação da precarização das condições de trabalho, é o aumento do controle sobre o trabalhador. Então, é isso aqui, que são esses os objetivos do projeto capitalista. É isso que o projeto capitalista busca. Então, é para isso que a tecnologia vai ser útil para ele. Quando ele vê na tecnologia utilidade, essa utilidade é para alcançar isso aqui, esses fatores aqui. Ou seja, aumento de ganhos privados, redução de custos com o trabalho. A gente está vendo muito isso. Não é, na verdade, não é redução, né? É uma transferência de custos para o trabalhador. A gente vai ver isso já já. É uma redução de custos com o trabalho para empresas. É um repasse desses custos para os próprios trabalhadores. Então, o motorista lá da motocicleta, ele é que vai ter que comprar a motocicleta dele, o entregador, né? Vai ter que comprar, mas vai ter que fazer a manutenção. Se tiver um acidente, ele que conserta. Todo o custo e todo o risco é transferido ao trabalhador. A eliminação de direitos, né? Aí tem como exemplos a uberização ou a plataformização, o trabalho em plataformas, o home office, o ensino à distância, né? O ensino remoto. Então, nós temos nesse projeto capitalista uma perspectiva de uso da tecnologia que é uma perspectiva de substituição. É de substituir o trabalho presencial pelo trabalho remoto. É de substituir o trabalhador pela máquina, pelo equipamento. É de substituir a aula presencial pela aula remota, no sentido de aumentar o lucro, no sentido de aumentar
o ganho, né? O objetivo lá é substituir a aula remota pela aula, substituir a aula presencial pela aula remota, porque o capital identifica na aula remota uma maior condição de controlar, maiores possibilidades de controlar o trabalho, os trabalhadores, e uma redução no custo. Por isso que ele vai no ensino remoto, no ensino à distância, né? E que a gente hoje está vivendo uma condição de ensino remoto, emergencial, que não é necessariamente sinônimo de ensino à distância. Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso, tá? O ensino remoto, o ERE, ele tem característica, o pessoal usa essa sigla, né? Ensino remoto emergencial, ele tem características parecidas, similares ao EAD, mas ele não é necessariamente sinônimo de EAD. Daqui a pouquinho a gente fala um pouquinho sobre isso. Então, existe uma forma capitalista específica de apropriação da tecnologia, né, que a gente pode chamar de apropriação capitalista da tecnologia, que vai subordinar a tecnologia aos processos de acumulação, de mercadorização e de pauperização. Então, é para isso que a tecnologia vai servir para o projeto capitalista. Não é para promover a liberdade, não é para promover a defesa dos direitos, não é para nada disso. O capital vai usar a tecnologia com o objetivo de alcançar as finalidades do seu projeto. Para um projeto alternativo, ao capital, que a gente pode chamar de projeto democratizante ou projeto de radicalização da democracia, a gente tem o quê? A gente tem outros objetivos, outros valores, outros princípios. Né? Vamos ler rapidinho para não ficar faltando tempo no final. Então, o projeto democratizante tem um caráter civilizatório. Ele é marcado por princípios histórico-humanistas, marcado pela igualdade, né? Pela defesa da igualdade, a defesa da liberdade, a defesa da justiça, marcado pela ampliação de direitos, pelo aumento do acesso à informação, pelo aumento do acesso ao conhecimento, pela socialização de informações, pela fiscalização de políticas públicas, pela participação em processos de mobilização e organização de formas diversas de resistência social. Então, olha como as características desse projeto são características totalmente diferentes do projeto capitalista. O uso que esse projeto faz, por conta disso, da tecnologia, vai ser um uso distinto do uso que o projeto capitalista faz, porque os objetivos são outros, os valores são outros. Então, para o projeto democratizante, a perspectiva não é de substituição, ela é uma perspectiva de acréscimo, não de substituir o trabalho presencial pelo trabalho remoto, mas de acrescentar ao trabalho presencial as possibilidades que a remotização, que o digital, que a rede social, que os recursos tecnológicos oferecem. Não para substituir, mas para enriquecer, para adicionar. Então, é uma perspectiva de acréscimo e não de substituição. Se combinam a outras formas, né? Existe uma combinação a outras formas de mecanismos de manifestação e resistência social, de combate a opressões, de construção de relações sociais igualitárias e processos sociais democráticos e participativos. Então, a apropriação realizada nesse projeto é uma apropriação democratizante, que usa a tecnologia não como instrumento de acumulação, mas sim como instrumento de democratização, de luta, de resistência à desigualdade, de resistência à desigualdade social. Então, apropriação da tecnologia que vai favorecer, que vai estimular a mobilização popular, formas de participação dos sujeitos sociais na vida pública. Então, é importante a gente ter essa percepção de que existe uma disputa aí. A tecnologia não é uma coisa só, ela não é só para promover a desigualdade, ela pode também aumentar a desigualdade. E é importante que a gente tenha uma percepção crítica
que perceba isso, que a tecnologia pode sim ampliar, reproduzir, e efetivamente o faz, reproduzir desigualdade. Né? Se você olha para a lógica capitalista, ela faz isso o tempo todo, ela usa a tecnologia para intensificar os seus ganhos. A questão não é se a tecnologia está a serviço do capital ou não. Ela está a serviço do capital. A questão é se ela está apenas a serviço do capital. Se ela é um instrumento exclusivo do capital. Ou se ela, contraditoriamente, pode também, sem deixar, né, de ser utilizada pelo capital, se ela pode também ser utilizada por projetos alternativos ao capital. Projetos voltados à defesa de direitos, né, a processos de construção de resistência social, dentre os quais a nossa profissão, dentre os quais o serviço social, que no seu projeto, né, no bojo do seu projeto ético-político, busca aqueles valores e princípios que a gente conhece, que estão lá no nosso código de ética profissional. Então, nesse contexto, a gente olha para o trabalho remoto. Não, o que é o trabalho remoto, ou o teletrabalho, ou home office? É uma expressão da presença dessas tecnologias no serviço social. Generalizada. Ah, então isso aí é criado no serviço, é criado no serviço social na pandemia? Não, já existia. Nós já tínhamos algumas expressões do teletrabalho no serviço social antes da pandemia. Se vocês lerem lá o texto do Cefés sobre teletrabalho e teleperícia, vocês vão ver que já existem lá algumas situações que apontam isso. O que há na pandemia é uma generalização do teletrabalho, uma generalização que alguns autores, inclusive, né, dentre eles o Ricardo Antunes, vai apontar como hipótese, como sendo um laboratório para um novo processo de trabalho. Um novo processo de trabalho que tem como características a maior precarização, né, um ocultamento da condição de trabalho assalariado, uma aparência de prestação de serviços, né, todas as características que vão marcar a chamada uberização do trabalho. Então, quais são, né, nessa perspectiva, quais são os sentidos do trabalho remoto? Por um lado, a gente tem um discurso hegemônico que tenta destacar o trabalho remoto como um algo moderno, né, como um elemento de modernização do trabalho, em que há aumento de produtividade e que é benéfico para os trabalhadores. Então, os defensores do trabalho remoto vão dizer: olha, o trabalho remoto aumenta a produtividade, reduz o custo, é inovador, moderniza e traz benefícios para os trabalhadores. Esse é um discurso hegemônico, que a gente percebe que, né, não se sustenta por conta da realidade vivenciada pela classe trabalhadora. E uma outra percepção que vai apontar justamente a precarização do trabalho, no âmbito do trabalho remoto, a maior precarização do trabalho, precarização das condições de trabalho, a privatização dos serviços públicos e a lógica gerencialista presente na condução do trabalho. Então, temos aí sentidos distintos para o trabalho remoto. No âmbito do que é conhecido como uberização, por que Uber? Uberização, por causa do Uber mesmo, por causa do aplicativo aí de transporte. Eu gosto mais do termo plataformização. O Uber é um aplicativo da moda. Quando ele sair da moda, vai ter pouco sentido. Né? Imagina se a gente fosse falar em orkutização. Né? O Orkut, que alguns anos atrás foi muito famoso, hoje ninguém mais conhece, só os antigos. Né? A Ana Júlia deu uma risadinha aí, já deve ter usado muito, né? A Ana Júlia deve ter usado muito o Orkut. Hoje em dia não tem mais Orkut. Então, você, daqui a 10 anos, pode ser que não tenha mais Uber. Então, uberização pode perder o sentido. Plataformização não perde o sentido, né? Porque as plataformas elas vão continuar aí, e o Uber é uma plataforma. Então, a ideia da plataformização do trabalho me parece mais abrangente, né? Me parece mais interessante. E essa uberização ou a plataformização tem essas características aqui.
Primeiro, um repasse de custos e riscos. Repasse para quem? Para o trabalhador. O trabalhador que vai ter que dar conta dos custos com o equipamento, com a manutenção e dos riscos. Se der certo, se não der certo, se quebrar, se cair, se morrer, tudo, todos esses riscos são deles, não é mais do empregador, não é mais de quem contrata essa força de trabalho. Há uma negação de uma relação de assalariamento. A relação de assalariamento existe, mas ela é negada. E ela é negada por quê? Justamente para reduzir os custos salariais, os custos com os encargos trabalhistas, que caracterizam essa relação assalariada. E a negação do assalariamento vai levar a quê? Vai levar à criação de uma aparência de prestação de serviços. Né? Como se essa prestação de serviços fosse marcada pela autonomia, né? Como se o trabalhador ali que está prestando esse serviço tivesse autonomia total para definir o preço do seu trabalho, para definir o valor, as condições, e, na verdade, ele não tem controle algum sobre essa definição, o controle é todo da empresa, é todo do empregador, embora o empregador finja que não é empregador. Né? E finja também que o trabalhador não é trabalhador. Ele fala que o trabalhador é cliente. Ele está comprando um aplicativo, serviço prestado pela empresa. E, na verdade, não é. Nós estamos aí nessa relação, a boa e velha relação salarial, né? De assalariamento, com todos os seus componentes. Né? A exploração, a precarização do trabalho, está tudo aí contido nessa relação dita nova, né? Nessa relação nova de trabalho. Tem muito pouco de novidade. Então, uso intenso de TIC, né? Novidade mesmo é o quê? O uso de novas ferramentas, uso dessas novas tecnologias para fazer o que antes não era possível fazer, mas com a mesma lógica, com o mesmo objetivo de aumentar o ganho, de aumentar o lucro, de expropriar o valor produzido pelo trabalhador ao máximo possível. Então, do ponto de vista do processo, do fenômeno, não tem novidade. É mais do mesmo. Do ponto de vista dos instrumentos que são utilizados, aí sim tem novidade, tem as novas tecnologias que vão permitir o alcance dos mesmos objetivos. Uma flexibilidade, uma falsa flexibilidade para o trabalhador, em termos de horário, em termos que, na verdade, ele tem que estar disponível para poder conseguir ganhos razoáveis. Ele precisa estar disponível para o trabalho, ele precisa estar disponível para a plataforma, e uma grande flexibilidade para o empregador, né? Que pode abrir mão desse primeiro, que não precisa arcar com os custos salariais, não precisa arcar com a própria relação de assalariamento, que pode dispensar com quem ele quiser, quando ele quiser, não precisa definir motivo, ele simplesmente vai lá e corta, bloqueia no aplicativo. Então, para o trabalhador, existe sim uma grande flexibilidade, né? No caminho da chamada acumulação flexível. Desde o Harvey, lá, né? No âmbito da reestruturação produtiva, o que ele chama de acumulação flexível, nós temos aí o quê? Uma flexibilização ao extremo das relações de trabalho, das relações de proteção, né? De uso da força de trabalho e de proteção dessa força de trabalho. A uberização também dificulta a organização dos trabalhadores, dificulta o processo de organização da classe trabalhadora, isola os trabalhadores. Os trabalhadores não se reconhecem mais como classe, porque eles estão ali se relacionando individualmente, né, de forma individualizada, com o seu empregador por meio do aplicativo. Então, há uma precarização, uma forte precarização e um forte aumento do controle sobre os trabalhadores. Então, nós temos, com o trabalho remoto, implicações e impactos nas condições de trabalho, que ficam cada vez mais precarizadas, nos custos que são repassados aos trabalhadores e às trabalhadoras,
O trabalho feminino merece um destaque aqui por conta do maior impacto sobre as mulheres, né, que no âmbito da divisão sexual do trabalho, da dupla, tripla jornada de trabalho, precisam dar conta das tarefas domésticas, das tarefas do lar, das tarefas do trabalho. Então, uma sobrecarga sobre as mulheres em relação ao trabalho. E no âmbito da divisão público e privado, né, já que o nosso espaço de trabalho ele é o nosso espaço da casa, né, o nosso espaço doméstico, ele se transforma, de repente, em espaço de trabalho. Então, nós temos aqui um dado, né, interessante, só para confirmar essa ideia do repasse dos custos. Em fevereiro desse ano, saiu no jornal O Valor a notícia de que o governo economizou 3 bilhões com home office. E quais foram as despesas? Quais foram os gastos que deixaram de ser feitos? Gastos com energia elétrica, com água, com telefone, com material de consumo e com internet. Então, quem vocês acham que passou a gastar com isso aqui? A empresa deixa de gastar, mas esse gasto não deixa de existir. Ele é repassado para outra figura, para outra pessoa, que é o trabalhador, que é a trabalhadora. Lá no texto sobre o ensino remoto da ABET, que a ABET lançou agora há pouco tempo, tem um trechinho no primeiro artigo, da professora Marina, que mostra um pouco a realidade que boa parte, né, de professores, trabalhadores de educação, alunos, estão passando. Eu vou ler bem rapidinho só para ver se vocês se identificam com esse cenário. Ó, eles aplicaram um questionário eletrônico, 17% afirmaram não ter computador adequado para realizar o trabalho remoto. Professores assumiram que gastaram cerca de 5 mil a 8 mil para equipar os seus computadores para dar aula. 27% sabe que seu equipamento não dá conta, mas não tem como resolver, não tem dinheiro para resolver. 21% divide o equipamento de trabalho com outra pessoa do domicílio. 25% não dispõe de local de trabalho para a realização das tarefas remotas em sua moradia. 46% não conseguiu fazer a tal obrinha na residência para trabalhar num local melhor. E 95% diz que tem menos tempo agora porque agregou mais atividades. Uma delas são as lives. 53% agregou live na vida. E 97% afirma que tiveram que fazer material diferenciado para as aulas, né? Aqui a gente está falando mais do ensino remoto, mas é uma lógica, uma tendência que está presente também no trabalho remoto, né, de profissionais no campo da intervenção. E a implementação do ensino remoto, ele segue uma lógica que é uma lógica muito mais voltada ao projeto do capital, ao projeto capitalista, do que ao projeto democratizante. Aqui as características que o mesmo documento relata sobre a implementação do ensino remoto emergencial. Ausência ou baixa qualidade de diagnósticos sobre a realidade material, objetiva e subjetiva de docentes e discentes. Redução dos mapeamentos realizados do aspecto do acesso à tecnologia. Ausência de transparência sobre os resultados dos levantamentos realizados, desvinculação do tripé ensino, pesquisa e extensão, subordinação às tecnologias dos grandes conglomerados tecnológicos que dominam as plataformas de mediação tecnológica, esvaziamento do processo de ensino-aprendizagem com a organização das disciplinas em aulas síncronas e assíncronas e a inviabilização do estágio como parte constitutiva da formação profissional, né? No serviço social, a gente ainda está discutindo estágio, está tentando qualificar o estágio remoto, está tentando qualificar essa experiência, mas vários outros cursos, várias outras profissões, o debate sobre isso, não há esse debate sobre estágio, não há preocupação que nós temos no debate na nossa profissão. Então, a pandemia, eu vou correr mais um pouquinho, tá, gente? Que acho que o meu tempo já está acabando. Né, Tereza? Acho que já mais 5 minutinhos só para concluir. É, professor Renato, fica à vontade, tá? Vou dar uma acelerada aqui para a gente... Não tem necessidade. Pode
conduzir da forma com que você planejou, por favor. Tá, ok, obrigado. Então, a pandemia, ela acelera o processo, ela não cria o processo, mas ela acelera, né? Ela traz um contexto em que, né, de trabalho de isolamento, em que o trabalho remoto se apresenta como uma das alternativas. E, junto com esse trabalho remoto, nós temos aí possibilidades históricas, né? E o capital vai se interessar muito por isso, porque ele vai ver possibilidades de alcançar os seus objetivos, precarizando o trabalho, reduzindo o custo, aumentando o controle sobre o trabalhador. Então, esse é o cenário em que o serviço social também está, embora o serviço social tenha características que permitam construir resistências, né? Tem, por exemplo, a sua autonomia relativa, que permite construir processos de resistência, mas está, enquanto profissão, enquanto especialização do trabalho coletivo, está também sujeito a esses mesmos processos. E esse trabalho remoto, ele tem implicações sobre o serviço social, implicações técnicas, né, de insuficiência técnica. Não é, por exemplo, é possível fazer uma entrevista remota? É possível você fazer uma entrevista social remota, por meio de uma plataforma virtual, de uma videoconferência? Tem profissional que vai, equipes profissionais que vão avaliar que não. Não dá, não tem como. É possível fazer uma visita domiciliar remotamente? Tem equipes que vão avaliar que não. Essa é uma insuficiência técnica. Ela não chega nem a ser ética. Ela é técnica por quê? Porque você não consegue alcançar os objetivos com esse instrumento. Quando a gente faz pesquisa, por exemplo, você tem que escolher os seus instrumentos de coleta de dados. Se você quer uma resposta, você quer fazer uma pergunta, e você quer uma resposta rica, extensa, longa, você não faz um questionário. Por quê? Porque, em geral, o questionário é de marca X, é pergunta fechada. Você vai fazer o quê? Você vai fazer uma entrevista aberta, gravar, transcrever, né? Vai deixar a pessoa falar à vontade. Então, você escolhe um instrumento técnico adequado àquele objetivo que você tem. Aqui é a mesma coisa. A plataforma, o computador, a videoconferência não é adequado, tecnicamente adequado, para alcançar os objetivos do serviço social. Não garante o sigilo, por exemplo. E aí, ao não garantir o sigilo, você já tem uma implicação ética, né? Porque a pessoa, você não sabe onde a pessoa está. A pessoa pode fechar a câmera, até conversando com ela, ela está dentro do trem, né? Como várias vezes nós já tivemos aqui alunos e alunas assistindo aula dentro do ônibus, dentro do trem. Não tem sigilo, não faz pergunta. Aí você fala, fulano não faz pergunta, né? Quase não participa. Por quê? Porque está dentro do transporte público, não vai conseguir ligar, não vai conseguir falar. Então, tem aí consequências do ponto de vista ético em relação, por exemplo, ao sigilo, né? Em que medida, com o uso dessas tecnologias, no âmbito do trabalho remoto, condições técnicas, tais éticas, técnicas e éticas, tais como sigilo, por exemplo, podem ser efetivamente garantidas. A mesma coisa em relação à participação de assistentes sociais nos processos decisórios relativos à implementação de plataformas, à criação de plataformas, à criação de aplicativos. Os assistentes sociais não participam. Não participam desses processos. Por isso que é importante a gente se preocupar com a formação profissional que dê conta também da tecnologia, que dê conta desse aspecto político também da tecnologia, das plataformas, não apenas o aspecto tecnológico, né? Tecnologia não é só uma questão tecnológica, é também uma questão política, né? Uma questão que tem a ver com uma série de fenômenos sociais que são políticos e sociais que são intensificados com o seu uso, né? Então, a gente pensa o trabalho remoto como algo excepcional, né? De um determinado momento histórico, um determinado contexto histórico, que é esse contexto pandêmico, de isolamento,
mas com algumas questões, né? Com algumas questões referentes ao pós-pandemia, né? Digamos assim. Então, o que será do futuro, né? Como que o trabalho remoto continua ou não continua existindo no âmbito da sociedade e no âmbito do serviço social? E a que projetos esse trabalho remoto vai estar articulado, né? Vai estar vinculado. Então, quando a gente fala em tecnologia, em TIC, aí uma rápida diferenciação, porque a gente costuma falar que a tecnologia não está presente no serviço social. Tem uma diferença entre tecnologia, em âmbito geral, e TIC, né? O que são as TIC? São as tecnologias de informação e comunicação, sejam equipamentos, computador, tablet, celular, sejam os aplicativos, né? Tanto hardware como software. Né? Os aplicativos são os softwares, os programas. Então, um conjunto de tecnologias da informação e tecnologias comunicacionais que se combinam e se integram e que formam as tecnologias da informação e comunicação ou as novas tecnologias da informação e comunicação, que é uma parte da tecnologia. Tecnologia não é só TIC, tecnologia é mais do que TIC. Então, a tecnologia já está no serviço social há muito tempo. A gente fala em telefone, por exemplo, ah, vou usar aqui o telefone. Você está tendo uma relação com a tecnologia, só que já é uma tecnologia amplamente dominada, né? Não é uma nova tecnologia da informação e comunicação, mas é uma tecnologia comunicação que a gente já conhece, que a gente já tem domínio, né? Que a gente faz uso como instrumento há um bom tempo. O que nós não temos ainda é um domínio em relação às novas tecnologias da informação, mas não ter o domínio dessas novas tecnologias da informação e comunicação não significa que as tecnologias não estão presentes no serviço social. Já estão, só que são tecnologias não tão novas, né? Digamos assim. Então, o trabalho remoto, me parece que pensar o trabalho remoto e a presença e a relação do serviço social com o trabalho remoto nos leva a considerar o seu sentido contraditório, né? Os seus aspectos contraditórios, os diversos sentidos que esse trabalho remoto tem. E a gente viu que ele tem um sentido para o capital, para o projeto capitalista. Ele tem essas características que a gente fez. Mas será que existe, e justamente por isso ele tem limitações, mas será também que eles têm possibilidades? Será que as novas tecnologias elas trazem também possibilidades na perspectiva de um projeto alternativo ao projeto do capital? Então, vou trazer aqui para vocês, para a gente já ir concluindo, algumas sugestões que profissionais pesquisados, que assistentes sociais, deram para a gente, né, nas entrevistas que a gente teve aí a oportunidade de fazer ao longo da nossa trajetória de pesquisa. Esse aqui é um profissional que diz um dos sentidos do uso da incorporação da tecnologia, da incorporação da informática, da TI, né, ele se refere aqui à informatização, né, expressão da TI aqui como processo de informatização, que deu-se devido à necessidade de controles. Olha aqui a lógica do capital, a lógica empresarial de controlar. Controles como rotatividade, acidentes de trabalho, bancos de dias, afastamentos por doenças, controle de horas, de treinamento, relatório, etc. Então, ele mostra que existe, sim, uma possibilidade de uso dessa tecnologia no sentido de fomentar o controle, de intensificar o controle no serviço social. Mas existem outras possibilidades, como eles apontam aqui, olha, outros impactos, melhorias significativas em relação à agilização de tarefas, primeiro. Segundo, ao registro e tratamento de dados. E terceiro, ao acesso a redes de informações, como, por exemplo, a internet. Então, eles apontam três possibilidades de uso da tecnologia em sintonia, em articulação com o projeto profissional. Agilizar tarefas, aquela tarefa que demora mais para fazer manualmente, você cria lá uma dinâmica, bota no computador,
você vai automatizar. E é bom isso? É bom. Se estiver em sintonia com o projeto profissional, o problema não é ter essa agilização. O problema é quando a agilização ela conduz ao desemprego, à precarização do trabalho, à mercadorização. O problema não é o processo em si, é o objetivo desse processo, ao registro e tratamento de dados e o acesso à rede de informações. Então, olha aqui a fala de um profissional. É muito bom ele falando da agilização, falando do uso das tecnologias do seu trabalho. É muito bom fazer um encaminhamento, um relatório, um projeto e imprimi-lo. Contar com 2 computadores e uma impressora é fabuloso. Isso, de certa forma, compensa a falta da internet. Pois, nesses casos em que precisávamos realizar um encaminhamento, tínhamos que fazer a moda antiga. O que é a moda antiga? Ligar para a rede de serviço, fazer uma peregrinação para saber como encaminhar, quais os documentos necessários e, com isso, garantir o acesso. O que ele está dizendo aqui? Com o uso das redes, com o uso da internet, é possível fazer esse mesmo trabalho de uma forma mais ágil, né? De uma forma mais rápida e com uma qualidade maior. Não é agilizar perdendo a qualidade, é agilizar aumentando a qualidade. Isso que é mudança qualitativa. Então, há o reconhecimento do valor da TI, né? O valor das tecnologias na condução do trabalho. O uso da tecnologia torna o trabalho mais ágil, mais dinâmico, principalmente em tarefas mais burocráticas. Favorece a comunicação entre profissionais e instituições. Ajuda na localização e referenciamento de recursos. Otimiza a elaboração de relatórios e pareceres. Imprime uma maior organização e favorece o acesso a informações. E aí diz o profissional, acredito que tenha melhorado, pois a informatização agiliza processos de comunicação, troca e busca de informações e de registros. Com acesso à internet, foi possível, por exemplo, buscar uma série de informações sobre recursos, dados, orientações, protocolos e informações sobre órgãos e políticas públicas. Então, tem um potencial que está sendo explorado, né? Um potencial que está sendo acessado pelo profissional, mas numa perspectiva não de mercadorizar, não de precarizar, não de intensificar a exploração do trabalho, mas de melhorar a condução desse trabalho. E para isso é necessário que haja o quê? Formação profissional. A gente não aprende a usar as tecnologias de uma hora para outra. A gente não aprende a entender as tecnologias de uma hora para outra. Tem que discutir, tem que fazer isso que a gente está fazendo aqui agora. Entender os sentidos da tecnologia, entender os limites, mas identificar também, aprender a identificar também as suas potencialidades, né? As possibilidades novas que elas trazem. Então, completar uma formação profissional que contemple tanto aspectos gerais, que conformam os usos sociais possíveis da tecnologia, quanto as potencialidades presentes em tal recurso a serem apropriadas e não apenas incorporadas ao serviço social, mas apropriadas pelos profissionais. Deve ultrapassar a mera capacitação técnica ou o mero aprendizado dos aspectos operacionais das inovações tecnológicas. A tecnologia precisa estar articulada àquelas dimensões, àquelas competências que a gente viu lá na frente. E aí mais uma fala de um outro profissional em relação à formação profissional. Há uma grande ausência deste tema durante a graduação. Cadê a minha caneta? Uma grande ausência deste tema durante a graduação. Os estudantes não são informados como podem usar essa ferramenta a favor das entrevistas realizadas. Para uma determinada região. Então, está vendo como ele está percebendo como que essa potencialidade presente nas tecnologias pode se articular às outras dimensões do exercício profissional? E, por fim, a iniciativa do profissional, né? A percepção por parte do profissional de que esse recurso tem um potencial importante, relevante. E aí, mais uma fala de um profissional. Parece-me que somos uma categoria
aberta a coisas novas, e se houver um investimento na socialização dos conhecimentos, né, na formação profissional, não deixaremos de aderir aos mesmos e usá-los no nosso cotidiano. Então, há uma possibilidade de aderir, não no sentido proposto pelo projeto capitalista, não no sentido proposto pelo projeto de mercado, mas no sentido proposto por um projeto democratizante, projeto que emancipe os indivíduos, né? E não que os escravize, né? Não que os explore até a exaustão, até a morte. É, o cotidiano do trabalho, desde que tenhamos a infraestrutura, as condições de trabalho e a formação específica para isso, que me parece é o que nos falta. Creio que os usuários só viriam a lucrar com isto, uma vez que este recurso qualificaria o atendimento dos mesmos. Então, nós temos aí um potencial da TI para o serviço social, relatado pelos próprios profissionais, ligados ao tratamento de dados, ligados à agilização do trabalho, ligados ao uso de redes e internet. Eu acrescentaria agora, mais recentemente, ligados ao streaming, seja por atividades, por videoconferência, podcasts, né? Streaming é a transferência de dados de imagem e áudio, mas também apenas de áudio, podcast. Às vezes a pessoa não tem aquela internet muito boa para ver o vídeo, mas consegue ouvir o áudio. A gente está usando muito isso no espaço acadêmico, mas podemos usar também no espaço da intervenção, criando painéis informativos. Se, por um lado, não dá para a gente fazer uma entrevista social pelo streaming, né, fazendo lá um grupo de WhatsApp, por outro lado, algumas informações sobre direitos, sobre acesso a benefícios, a gente pode passar usando essas tecnologias. Então, me parece que o desafio é identificar o que é, o que pode ser feito com o uso dessas tecnologias e o que não pode, o que não deve ser feito. Olha, essas atividades aqui, a gente pode fazer usando as tecnologias, vai melhorar, vai ser bom. Essas aqui não vai melhorar, vai precarizar, vai ser ruim. Então, me parece que ter esse esforço, né, identificar as possibilidades, identificar os limites, mas também as possibilidades dessa utilização das tecnologias no nosso trabalho. Então, para finalizar, o trabalho remoto, o uso das tecnologias, né, estou usando o trabalho remoto aqui como de forma generalizada, mas, na verdade, o uso das tecnologias tem que ser uma escolha. E não pode ser uma imposição. O que a gente está vivendo agora talvez a gente está um pouco acostumado, mas no ano passado, quando começa a pandemia, quando começa o isolamento, quando começa o trabalho remoto, não foi uma escolha. Ensino remoto não foi uma escolha, foi uma imposição. Né? Nós fomos levados a escolher. Mas não foi uma escolha pensada, planejada, organizada. A gente foi na força do ódio, eu falo, né? A gente foi, mas foi porque teve que ir. A gente está aí, está se resolvendo, já consegue abrir a sala. Mas não foi uma escolha planejada. Precisa de condições de trabalho adequadas. Tem que ter equipamento, tem que ter formação adequada. Muitos profissionais falam, olha, jogaram a gente na plataforma, a gente gasta mais tempo tentando entender a plataforma do que fazendo o trabalho. Os profissionais relatam jornadas diárias de 10, 12 horas de trabalho. E boa parte dessa jornada é para tentar resolver os problemas da plataforma, que são plataformas ruins, que expressam condições de trabalho ruins, e também para as quais eles não tiveram formação, não sabem usar, e acabam tendo que aprender ali, fazendo. E um uso, essas tecnologias precisam ter um uso subordinado ao projeto profissional. Não é o projeto profissional que tem que se subordinar à tecnologia. É o contrário, é a tecnologia que tem que se subordinar. A gente usa a tecnologia para atender os objetivos desse projeto aqui. Aí sim, a gente consegue ter uma apropriação crítica, consistente e competente dessas ferramentas tecnológicas, dessas novas tecnologias da informação e comunicação. Ficou um pouquinho corrido no final, mas acho que a ideia básica vocês pegaram. A ideia era fazer, né, uma apresentação panorâmica dessa questão das novas tecnologias, né, dos desafios presentes aí
no nosso momento. Esse núcleo, né, a gente realiza os nossos estudos no Núcleo de Estudos em Gestão e Informação, lá da UERJ, da Faculdade de Serviço Social da UERJ. Dentre as atividades que a gente está realizando, nós temos o canal Serviço Social na Pandemia. Quem não conhece ainda, vale a pena dar uma olhada lá nos vídeos, né, das lives que a gente organizou. E o projeto de extensão, né, que a professora Tereza apresentou aí para todos nós no início. Então, acho que é isso, tá, que eu teria para dizer nesse momento inicial. Agradeço muito aí pela oportunidade e vamos aí conversar, né? Vamos trocar uma ideia aí sobre o assunto. Obrigado, professor Renato, por sua brilhante explanação, que trouxe importantes reflexões sobre o trabalho mediado por essas tecnologias de informação, de comunicação, que precariza, que intensifica, né, tanto o trabalho, precariza a formação. Eu acho que trouxe elementos importantes para a gente estar debatendo e vamos abrir. Professor, a proposta seria fazer um bloco com três perguntas, você responde, e depois nós estaríamos retomando para novas perguntas. Tá ok, tá ótimo. Pessoal, o debate está aberto. Pois não, Joel? Boa tarde, professora Tereza. Boa tarde, professor Renato Veloso. Enquanto ele estava fazendo a exposição dele, diversas inquietações foram levantadas. E vou tentar ser breve, né? E finalizando, né, uma das falas do professor, eu lembrei de um momento que eu presenciei com a professora, né, doutora Demi Batista, em relação a um projeto de extensão. Porque existe a plataforma no UFG, que é o SIGAR, né? Sistema Integrado de Gestão Acadêmica, ou algo parecido assim, né? E uma das questões foi a inserção do projeto de extensão, né? E quando vem o orçamento, né? O orçamento. E ela me mencionou sobre as despesas que são referentes, né, ao trabalho remoto, né, que advém a energia, a internet, que tudo isso são gastos, né, são gastos para que, nesse contexto, distanciamento social e as relações mediadas pela tecnologia, tanto no trabalho, tanto no ensino, que tem todo esse processo de que a profissional ou profissional, assim como a e o estudante, tem que melhorar as suas condições para poder, de uma certa forma, ter condições, né, necessárias, o mínimo possível de condições necessárias. E, para além de dessa inquietação inicial, eu tive a oportunidade de fazer mobilidade internacional em Portugal, passei um ano. E lá já existem alguns equipamentos tecnológicos que, vamos supor, café, alguns lanches, né? Porque tudo isso já são processos avançados de substituição da mão de obra, né? De trabalho humano, já pela robótica. E quando ele tratou sobre o processo de uberização, e tem toda uma questão que a própria, essas grandes, né, plataformas de tecnologia, aí, inclusive que foi mencionada a Uber, já está nesse processo de robotização dos transportes, né, que é esse processo de substituição, né, de todo o gasto com o ser humano, substituindo pela máquina, no sentido de intensificar cada vez mais o lucro. Bom, vou tentar trazer uma questão diante de todas essas inquietações mencionadas. Eu me encontro já no processo de finalização da minha graduação,
E o meu tema, o meu objeto de estudo é sobre assistência estudantil. E, para além disso, esse processo de pandemia, esse processo de ensino remoto, a intensificação de que esses espaços de produção, socialização do conhecimento, acaba sendo um espaço reduzido a estudantes que reúnem essas condições necessárias, né? E pensando todo esse contexto vivenciado, tanto nas falas do atual ministro da Educação, no caso não seria nenhuma pergunta, seria uma reflexão possível, né? Uma reflexão possível para o futuro da educação superior, na qual nós defendemos que seja gratuita, pública, presencial, laica e de qualidade. Bom, é mais para trazer essa reflexão para nós, enquanto estudantes que se encontram nesse processo, né, de finalização, para além daqueles que têm como um dos objetivos o acesso à educação superior, né, nas instituições de ensino, seja ela no âmbito municipal, estadual e federal. São diversas inquietações, eu acabei me perdendo no processo de formulação de uma questão. Né? Eu fico por aqui, aí eu vou tentar me reorganizar e trazer uma pergunta formalizada. Paula Dutra levantou a mão, pois não, Paula? Boa noite. Eu já sou formada, sou assistente social, já atuo, e uma questão que esses tempos têm trazido muito para mim, assim, porque eu sou da formação híbrida, né? Alguns chamam de EAD, mas nós tínhamos aula presencial com o professor lá na tela, em tempo real, em outro local. E aí foram muitos questionamentos na época, a Cefes lançou algumas cartilhas, e aí eu comecei a tentar compreender no quarto semestre, entender do que estava sendo dito, né? Por que haviam tantos questionamentos quanto à formação. Eles chamam EAD, né? Mas eu falo modelo híbrido porque era híbrido, né? Nós estávamos em sala de aula e o professor em outro local, como tem acontecido hoje. Hoje tem até um outro nome mais chique, mas era isso, assim. O que eu sinto falta, né, tanto com relação ao exercício profissional, quanto eu senti falta na formação, que foi um pouco contemplado na especialização, que foi, né, totalmente presencial, é a convivência. Né, o que o professor falou, as telinhas estão fechadas, você não sabe o que está acontecendo do lado de lá, né? A gente está no metrô, a gente está fazendo janta, a gente está cuidando dos filhos, e a gente está escutando a aula, e a gente está tentando se apropriar do que está sendo dito, e aprender, para que o nosso exercício, para que o nosso atendido tenha um atendimento digno de um profissional de serviço social qualificado. Né? Acho que o fundo é isso. Queria só assim perguntar, na verdade, para o professor Renato, assim, essas transformações, a gente não consegue dizer se daqui um ano, daqui dois anos, como que vai ser. Né? Hoje a gente não consegue fazer um panorama, uma projeção para daqui dois anos. Mas existem formas da gente mitigar esses danos, tanto da formação, para os estagiários, por exemplo, né, que é o tema principal, assim, como que a gente diz, você precisa olhar para o olho do usuário, ouvir o que ele tem para dizer, para que você consiga ter uma escuta qualificada, interpretar nas entrelinhas aquilo que ele não consegue expressar verbalmente. Como que a gente faz isso, assim, nesses tempos? Né? É desafiador demais para a gente. E agradecer pela oportunidade de estar com vocês, eu tenho aprendido muito, né? Realmente parabéns aí por todas as explanações até hoje, contribuíram muito com o meu exercício profissional,
né? E com a minha formação contínua, continuada, permanente, seja lá qual nome a gente utilizar, mas tem sido de grande valia, viu? Gratidão. Obrigado, Paula. Mais alguém gostaria de encaminhar uma pergunta? Professor Renato, nós temos muitos elogios a você no chat. Esse debate está sendo transmitido também pelo YouTube, e aqui a professora Marina do Vico Martins, uma grande referência do Serviço Social Goiano, ela elogia, agradece você, parabeniza pela explanação. Mais alguém gostaria? Jason. Pois não, Jason. Boa noite a todas as pessoas presentes. Satisfação receber o professor Renato aqui. É muitas informações importantes. Acho que essa área de pesquisa, ela também é um lugar muito, muito caro para todos nós, né? E a minha pergunta é o seguinte, eu trabalho na assistência estudantil hoje, na UFG, e a gente utiliza também o sistema do CIGA para analisar a realidade do estudante, né? Então, percebendo nesses tempos, não é necessariamente a utilização da tecnologia como estratégia de atendimento, uma intencionalidade clara, nítida, né? Criadora, mas um processo de automatização do trabalho profissional. Os instrumentos tecnológicos, eles são importantes, mas eles são gerais, né? Qualquer profissão pode se apropriar dessas ferramentas. O que diferencia a apropriação dessas ferramentas pelo assistente social é a incorporação dos elementos constitutivos da profissão. Fora isso, a gente... em relação a essa automatização esse processo desenfreado de automatização de atendimento por meio dessas tecnologias de informação no processo de identidade da profissão, processo de identidade do assistente social, da assistente social. Muito obrigado. Bom, professor Renato, aí você responde agora, né, as perguntas que foram feitas enquanto nós aguardamos novas inscrições. Ok, bom, ótimas reflexões, ótimas questões. Quero mandar meus agradecimentos aí a todos os elogios aqui no chat, mandar um oi aí, um alô para o pessoal do YouTube que está acompanhando. A transmissão por lá também, professora aí que fez o registro, Neymi também, que eu tô vendo daqui. Beijão, Neymi, pessoal, todo mundo aí que está participando, né, com as suas câmeras abertas ou fechadas, tocando aí suas atividades. E tentando, acima de tudo, resistir a esses tempos tão difíceis, né, gente, que nós estamos, e podemos até dizer sobreviver, né? A gente usa a palavra resistir, mas muitas vezes essa palavra ela ganha conotação de sobrevivência mesmo, né? Tendo em vista aí todas as tudo que tem acontecido, né? Na nossa vida ao longo desses vários meses. Então mando aí o meu agradecimento a todos vocês aí que estão acompanhando e discutindo esse tema que para mim é importante, né? É evidente que não é o tema mais importante. O serviço social está longe disso, mas é um tema importante que agora, né, nesses dias atuais, ele ganha, nesses meses, né, atuais, por conta desse contexto, tem ganhado uma visibilidade, né, uma notoriedade maior. E eu acho que o Jason, né, começando pelo Jason, agora, apresentando no final, ele coloca uma questão muito importante, interessante e importante, que é a diferença entre o uso de tecnologias por parte do serviço social, por parte dos profissionais, e quando a diferença entre esse uso e a automatização do trabalho. Né? Automatizar o trabalho do serviço social por meio das tecnologias não é o uso das tecnologias pelo serviço social. É o contrário, é o uso das tecnologias pelo capital, pelo empregador,
pela instituição empregadora, pode até ser uma instituição pública, estatal, parametrada por uma lógica gerencial, advinda do mercado, né, derivada do mercado, e que vai ter por objetivo, e que está em sintonia com essa lógica de mercado, com esse projeto capitalista, porque tem por objetivo reduzir o custo. Por que que alguém vai adicionar a um determinado processo de trabalho equipamentos novos, máquinas novas, né, robôs, meios de trabalho novos? Né? Não é para dar conforto para o trabalhador. Não é para o trabalhador. O dono da empresa, o capitalista, ele vai fazer uma conta, ele vai fazer um cálculo, ele vai somar, dividir, vai fazer lá as operações aritméticas dele e vai ver que, a partir do momento em que ele aumenta a quantidade de meios de produção, né, ou, em outras palavras, na medida em que ele aumenta o capital constante, necessariamente ele vai ter o quê? Ele vai ter uma redução do capital variável, ele vai reduzir a força de trabalho necessária para operar o processo produtivo, né, o processo de produção de valor. Então, o aumento do capital constante se dá às custas da redução do capital variável, se dá pela redução do capital variável, pela redução, não pela eliminação, mas pela redução da quantidade de trabalho presente nesse processo. Então, tem um ganho, identifica um ganho, por isso que ele vai lá e faz essa adição de meios, né, de produção de novas máquinas, de novos equipamentos, de novas tecnologias. O que é totalmente diferente daquele profissional, daquela equipe que olha para uma determinada realidade, que olha para um determinado contexto e percebe a necessidade de entender aquela realidade, de entender aquele contexto. E percebe também que o entendimento dessa realidade, se for feito com o uso de um processo, ou com a condução de um processo de sistematização dos dados, de organização dos dados, utilizando um banco de dados, utilizando uma planilha, utilizando os recursos da chamada dos mapas, né, do chamado georreferenciamento, ele vai ter o quê? Ele vai ter uma melhoria do trabalho dele. Ele vai ter uma melhoria, um alcance mais qualitativo, um alcance maior e de mais qualidade do seu trabalho. Então, no primeiro exemplo, quando o Jason fala automatização do trabalho, a automatização do trabalho não interessa ao trabalhador. Ela é contrária aos interesses do trabalhador, né? Porque ela busca eliminar o trabalhador. É o caso típico de utilização ou de apropriação capitalista da tecnologia na perspectiva de substituição. É substituir o trabalhador pela máquina, que vai automatizar, né? Máquina entendida aí como hardware ou software, né? Os dois juntos. O aplicativo, o computador, o robô que vai fazer lá o serviço que antes era feito por um trabalhador. E isso é totalmente distinto da busca pela equipe, da busca pela profissional ou pelo profissional de melhorar a qualidade do seu trabalho, de potencializar o seu trabalho por meio de mais um instrumento. Né? Mais um instrumento, ele já tem vários instrumentos, ele tem lá o questionário, a entrevista social, a visita, ele adiciona mais um instrumento, que é o recurso tecnológico, que pode melhorar ainda mais o seu trabalho. E isso não é compatível, não é a mesma lógica que está presente lá na automatização. Então, acho que o Jason faz uma distinção que aponta, né, sinaliza essa distinção que me parece que é fundamental para perceber os sentidos possíveis das tecnologias. Né? E para a gente perceber que a culpa, né, não é da tecnologia, que o comando... Né, às vezes a gente lê alguns textos e o pessoal fala... o processo de exploração sob o comando das novas tecnologias. As novas tecnologias não comandam nada. Não são as tecnologias que comandam. Quem comanda usando as tecnologias é o capital, o projeto capitalista, o sujeito que utiliza essa tecnologia, esse recurso, como um instrumento para alcançar o seu objetivo. Então, a tecnologia ela tem o potencial para alcançar isso ou aquilo,
mas o real comandante, né, o sujeito que determina é a classe, é o empresário, o capitalista, o movimento social, o sindicato. Então, a tecnologia não é sujeito. A tecnologia não é sujeito. O sujeito, muitas vezes, ele se esconde por trás da tecnologia. Ele ficou oculto lá. Quando, na verdade, ele é que vai... Né? Tem um documentário, vocês já devem ter ouvido falar de um documentário, fez muito sucesso em 2020, das redes sociais, no Netflix. Acho que eu não vou lembrar o nome agora. Dilema das Redes, Social Media, o Dilema das Redes, que coloca uma responsabilidade enorme, quem assistiu esse documentário viu, coloca uma responsabilidade enorme sobre as tecnologias, sobre as redes sociais, né, que são expressão do uso das novas tecnologias, na produção da desigualdade. Quando, na verdade, quem produz a desigualdade é a sociedade capitalista. Se vocês pegarem, né, o documentário, ele coloca a tecnologia como destruidora de relações sociais. Quando, na verdade, quem destrói relações sociais é o capitalismo. Se vocês pegarem o Mesaros, quando ele fala da lógica destrutiva do capital, ele está dizendo, olha, o capital, o capitalismo, ele tem uma lógica destrutiva, ele destrói, e é destruir, é guerra, é destruição de relações sociais, destruição de meio ambiente. Nessa lógica, nessa tendência destrutiva, ele se apropria do que está disponível. Ele vê nas tecnologias um importante recurso para conduzir, para continuar conduzindo esse processo destrutivo, né? Tendo por objetivo último, tendo como finalidade o aumento da riqueza, a concentração e a centralização do capital. E é por isso que é bom fazer essas distinções, né? Uma coisa é o uso hegemônico que é feito na sociedade capitalista da tecnologia, que no que se refere ao trabalho é a automatização do trabalho, né? Chegando até os momentos atuais, a uberização, o uso das plataformas, a plataformização, a plataformização do trabalho. O que não quer dizer que possibilidades alternativas não sejam possíveis. Ah, mas vai ser difícil, né? Se apropriar da tecnologia. Vai ser super difícil. Como é difícil a luta social. Como é difícil os processos de resistência em várias áreas, em vários âmbitos em que o serviço social está inserido. Outro dia a gente estava num debate e fiz a pergunta, qual a dificuldade na luta da tecnologia? A mesma dificuldade na luta contra o gênero, contra a desigualdade de gênero, a mesma dificuldade que vai estar na luta contra o racismo, está na luta. É mais um ponto na pauta de desafios presentes aí a nossa profissão, né? A nossa categoria profissional. A Paula coloca a questão, né, da relação, da formação híbrida, né, que ela chama, que ela fala, caracterizou, né, como formação híbrida. A gente tem ouvido muito essa palavra, né, híbrida, agora, por conta do que pode acontecer. Né? Quando ela pergunta como será daqui a 2 anos, a gente não sabe. Como será daqui a 2 anos? A gente não sabe se a gente ainda vai estar em isolamento. A gente não sabe. Tem um desejo muito grande que a gente retome as atividades presenciais no ano que vem. Né? Lá na UERJ, a gente tem essa expectativa de que em março a gente volte à aula. Mas é uma expectativa, é muito mais um desejo, uma vontade coletiva, do que uma informação efetiva. Não tem nada oficial. Por quê? Porque vai depender do andamento, da vacinação, vai depender da variante Delta, vai depender de várias... do uso de máscara, de várias questões. O que a gente tem são algumas expectativas, né? algumas sugestões, né? Algumas possibilidades. Uma delas, né, que é muito falar, aliás, uma delas que está nítida, que está evidente, é de que essa vontade que instituições empregadoras, que
projeto, né? Eu uso aqui o projeto capitalista em âmbito geral, né? Uma visão mais abrangente, que o projeto capitalista tem de colocar tudo online, de colocar tudo digital, de botar 100% de tudo remoto, isso é insustentável. Não tem como, não funciona, a gente não aguenta isso. Né? Você perde, acho que foi a Paula que falou isso, né? Você tem uma perda ali, né? Em relação à formação profissional, eu chamo de uma desidratação. Tem uma desidratação do processo formativo. Por mais que você assista às aulas, os conteúdos, o professor ou a professora passe lá toda a matéria, todo o conteúdo, tudo que foi dado, tudo certinho, de acordo com o programa, tem uma perda. Tem uma perda porque é isso, você não vê, você não sabe se o professor não sabe se o que ele está falando está sendo assimilado, se o pessoal está concordando, se não está. Porque quando a gente está dando aula, está na sala de aula, está falando, a pessoa está assim, ó. Ou então você fala um negócio, a pessoa faz assim, ó. Pô, mas tem a reação. Aqui a gente não tem acesso à reação, você não sabe. Então você já tem uma insegurança ali. Segundo, a formação profissional é importantíssima na formação profissional, a sala de aula. Sala de aula é o espaço central da formação profissional, mas não é o único espaço, não é o único momento. Existem outros espaços importantes na formação profissional. Tem a sala da pesquisa, tem as atividades do grupo de pesquisa, tem o movimento estudantil, tem o centro acadêmico, tem o corredor. O corredor é fundamental, onde você bate o papo, a cantina, onde você vai lá tomar o cafezinho, você troca a ideia sobre a aula, sobre o que o professor falou, o professor não falou, todas aquelas, o acesso à biblioteca, o uso dos livros, todo um conjunto de atividades extra sala de aula, extra classe, né? Vão além da sala de aula, que são importantíssimos. Né? Pense, por exemplo, a importância que o movimento estudantil teve e vem tendo ainda para a formação de inúmeras gerações de assistentes sociais, né, de professores de serviço social. Então, você tem uma perda. Você tem uma perda. Você tem uma desidratação. O que não significa a destruição da formação profissional. Formação profissional, ela continua acontecendo. A gente continua aprendendo. Só que com uma desidratação. Né? Desidratação é aquela ideia do Ricardo Antunes da liofilização, né? Do ressecamento. É uma formação que fica mais ressecada, mais desidratada. Ela não morre, ela não deixa de existir. Né? A gente está... E me parece que o ensino remoto ele tem uma diferença em relação ao ensino à distância. O ensino à distância... Né? E por que eu estou falando isso? Porque muitas vezes a gente tende a confundir, a identificar ensino remoto emergencial com o ensino à distância, né? E eles não são necessariamente sinônimos, embora tenham como base comum o uso das novas tecnologias de informação, né? Esse componente da remotização, do ensino remoto e tal. Mas o ensino à distância, ele já nasce com o objetivo de ser uma modalidade à distância. Não é temporário, não é emergencial, não é excepcional. É uma modalidade que já nasce para substituir, é uma alternativa ao ensino presencial. Não vai ter retorno do ensino à distância quando a pandemia acabar. Ele vai ser à distância sempre, que é diferente do ensino remoto emergencial, né? Que surge com essa proposta de ser emergencial, né? De ser excepcional, em condições excepcionais, marcado pela excepcionalidade, e que tem uma característica importante, que é data para acabar, tem dia para acabar. Aí a luta seguinte vai ser não deixar o ensino remoto emergencial se transformar em ensino à distância, que é o risco que a gente corre, que é o risco do que é emergencial se transformar em permanente, né? Que é o risco do ensino remoto emergencial se transformar em ensino à distância. Então, aí é que está a questão.
questão que vai nos impactar, né? Acho que nem daqui a 2 anos, acho que já no ano que vem a gente já vai se ver frente a essa questão aí. É, o ensino à distância, o professor, o docente, o tutor, né? São vários nomes, ele não tem controle algum sobre o trabalho. Ele não tem autonomia relativa nenhuma, já está tudo pronto. Ele só vai dar continuidade a um processo, a um mecanismo que já foi pensado lá antes dele se inserir lá naquela dinâmica. O ensino remoto, a gente ainda teve, no campo da autonomia relativa, alguma autonomia para escolher, né? Para poder definir a forma como a gente vai dar aula, o conteúdo, a referência que a gente vai utilizar, os textos, embora haja uma série de limitações por conta de plataforma, por conta de internet, tem a questão da exclusão digital, a gente nem tocou no ponto da exclusão digital, que é um problema dos mais graves na nossa realidade, né? Na realidade brasileira, e dos mais dramáticos também, porque elimina a possibilidade para milhões de pessoas de acessar conteúdo, seja de trabalho, seja de ensino, né? A gente teria que fazer uma aula exclusiva só para tratar da questão da exclusão digital e da ausência de políticas no Brasil de inclusão digital ou de emancipação digital. Então, a gente tem aí uma série de questões que vão impactar essa noção, essa relação, né, entre o ensino remoto emergencial e o contexto atual. Então, me parece que o ensino remoto, a gente tem que me parece que reconhecer um pouco do seu valor nesse momento, né? Porque ele, apesar de proporcionar uma formação desidratada, ele proporciona também, contraditoriamente, que essa formação não pare, né? Que essa formação não fique paralisada. O que, para quem está no dia a dia e no cotidiano do processo formativo, né? Para quem está nas instituições, para quem está na gestão, como eu estou, por exemplo, lá na coordenação da pós-graduação em serviço social na UERJ, a gente sabe que não dá para a gente suspender todas as disciplinas por 1 ano, 2 anos. Né? Isso cria um prejuízo do ponto de vista da integração, da integralização curricular, que é muito grande. Sobretudo na pós-graduação, né? Que tem uma coisa chamada CAPES, que fica em cima, com os prazos, né? Com toda a cobrança de avaliação que ela faz. Então, me parece que o ensino remoto ele tem algumas características que o diferenciam do ensino à distância. Não são processos idênticos, não são sinônimos, embora muitas vezes a gente tenda a perceber aí algumas tentativas de equalizar, né? de apresentá-los como sendo o mesmo processo, né? O ensino remoto ele precisa terminar assim que as condições sanitárias permitirem, né? Que nós não temos ainda nesse momento. E o Joel, ele traz questões, né? O Joel, acho que você traz questões, Joel. Você não formula, não botou lá um ponto de interrogação no final, mas você coloca questões, ou recoloca questões referentes à questão dos custos, do repasse desses custos para o trabalhador, para a trabalhadora, que é uma tendência predominante, né? Todos nós tivemos. Você, com certeza, teve que comprar esse fone aí, tu não devia ter ele guardado, você teve que comprar para poder acompanhar as aulas, para poder fazer aí suas atividades, como vários outros colegas tiveram que comprar fone, tiveram que comprar microfone, tiveram que comprar webcam, tiveram que gastar, tiveram esse repasse, tiveram que herdar, né, ou que abraçar essa demanda aí, essa necessidade de ter equipamentos mínimos para poder dar conta das atividades, né, que de uma hora para outra a gente teve que realizar por conta dessa nova realidade. E a gente percebe a variação das dificuldades, né? Quando a gente fala em exclusão digital, a gente percebe que entre os professores existe muita dificuldade, mas a gente mal ou bem vai lá e consegue resolver, consegue lá comprar a nossa webcam, melhora a internet, né?
O aluno da pós-graduação, o aluno também consegue, ele tem a bolsa, ele vai lá, ele consegue separar, compra lá um notebook um pouquinho melhor, um computador um pouquinho melhor. Agora, o aluno e a aluna da graduação não consegue. Não consegue, eles não entram. É exclusão mesmo. Uma vez a pessoa falou, porque a tecnologia reproduz desigualdade. A tecnologia, nas condições em que nós estamos, ela faz mais do que reproduzir, ela amplia as desigualdades. Aquele aluno que antes conseguia, com algum sacrifício, chegar na universidade e na universidade ter acesso à aula, ter acesso à biblioteca, ter acesso ao bandejão, né, ter acesso aos recursos que a universidade oferece, nesse ambiente digital, nesse contexto, ele não tem acesso a mais nada. Ele some, ele fica invisível. Então, você tem aí uma exclusão, né? Ele é alijado do processo, ele desaparece. Então, não é simplesmente reproduzir desigualdades, é aumentar, e aumentar de forma dramática, né? De forma drástica, esse problema, né? Então, quando você fala aí, no finalzinho da sua fala, você fala, apresenta a questão do acesso ao ensino superior, né? Então, você tem um problema muito grande, porque esse acesso ele está com muitos obstáculos, né, hoje em dia. E mesmo que você tenha, o que não tem, né, não existe no Brasil hoje política, existe recurso, nós temos o fundo, né, FUST, que é um fundo de universalização dos serviços de telecomunicação, que deveria ser aplicado em políticas de combate à exclusão digital, mas que não é aplicado, né, não são criadas políticas efetivas, e o pessoal fica sem ter acesso, sem ter condições de acessar esse ambiente, né, o que vai trazer prejuízos de forma geral para a vida, né, porque cada dia que passa a gente percebe que o domínio, né, a convivência com essas novas tecnologias e o domínio vem se mostrando cada vez mais importante, ele não vem tendo essa convivência e também está começando a não acessar mais espaços, ambientes, instâncias que antes ele conseguia acessar analogicamente, digamos assim, né? Agora digitalmente ele não consegue. Isso é uma questão que tem um impacto grande em relação a essa questão do acesso ao ensino superior, né? Que não é apenas um pacote de um chip com internet e um tablet, não é isso que vai resolver, né? Porque a exclusão digital é só a pontinha do iceberg, né? Não ter acesso à internet é só expressão de um processo bem maior de condições de vida precárias ou extremamente precárias, em que ele não tem acesso a uma série de outros, uma série de outras condições, dentre as quais a internet e o meio físico ali, o tablet, o computador, para poder acessar os conteúdos. Então, me parece que é isso. As questões são foram muito boas, né? Vocês estão vendo aí que é um tema que rende, a gente poderia ficar falando aqui a noite toda, mas a ideia é só fazer alguns comentários gerais, né, para a gente poder levar um debate mínimo, tá bom? Certo. Pronto. Finalizando, né? Aí eu agradeço o Joel, a Paula e o Jason pela participação. Nós temos perguntas e comentários, professor Renato. Emanuele Miranda, ela faz a pergunta no YouTube, como fazer dos projetos de extensão espaços de formação constante, tanto para os que estão em formação, quanto para aqueles que concluíram o período institucional de formação e a comunidade? Essa foi a Emanuele Miranda. Nós temos um comentário aqui da nossa colega assistente social, Morgana Rodrigues dos Santos, do Tribunal de Justiça, né, da cidade de Goiás. Se, por um lado, a automatização favorece uma certa agilidade no andamento do trabalho, por outro lado, ela mascara o volume de trabalho. O que antes era visível, agora está invisibilizado dentro das plataformas. A Michele Moraes, boa noite, professor Renato.
durante sua fala, estive pensando sobre as redes sociais e o contexto pandêmico, nas relações de trabalho, no discurso romantizado desse momento como potencializador da criatividade, associando a capacidade de trabalho e inovação à capacidade de ser um criador de conteúdo, um profissional TikToker, YouTuber, dentre outros. Não sei se fui clara, mas gostaria de ouvir sobre trabalho e redes sociais. A Daniela Kedna, colega também. O processo tecnológico faz com que a gente leve o trabalho para casa, no bolso, quando mesmo aqueles que não fazem o uso intensivo das tecnologias, no dia a dia, continuam tendo que trabalhar em casa, nos inúmeros grupos de trabalho. Nosso celular pessoal virou instrumento de trabalho. Com isso, estamos o tempo todo disponíveis e acessíveis para ter a apropriação do nosso, para terem, né, a apropriação do nosso trabalho. E, para finalizar, a Lueci Pereira dos Santos, ela diz, eu fiz minha graduação de modo EAD e, com certeza, tive perda, sim. Por mais que a gente se esforce, porém, estou amando, pois se não fosse assim, não teria conseguido, pois não tinha condições de pagar o transporte e nem teria ninguém para cuidar dos meus filhos. E essa modalidade EAD me ajudou muito e estou tentando compensar as perdas, estudando agora de outras formas. Então, é isso, professor Renato. Ah, muito bom. Acho importante esse registro da Lueci, né? Esse último, porque as escolhas que nós fazemos, elas também são condicionadas pela vida, né? As condições de vida. Eu acho que fica essa possibilidade aí. Primeiro, a Lueci reconhecer, né, que teve, identifica aí as perdas e coloca aí o desafio de tentar compensar futuramente, recompor a formação por meio das ofertas aí que a gente tem de conteúdos, né, de formação complementar, continuada ao longo da trajetória profissional. Importante a Lueci, acho que eu anotei certo, né, a Lueci fazer esse registro. É, existe uma questão em relação ao ensino à distância, é importante, vocês devem saber disso, vou só fazer uma pontuação rápida, que é em relação ao nível da formação, né? Existe um valor, existe uma importância. Lógico que o ensino à distância existe experiências muito exitosas de formação à distância. A questão é o nível de formação. Então, a graduação, né, que é um nível de formação mais inicial, a grande questão, primeiro, é perceber o ensino à distância como uma estratégia de mercadorização por parte do capital, né, de mercantilização do ensino, e de produção de mais-valia, de acumulação, né? Trazendo prejuízos efetivos, né? Perdas efetivas para a formação profissional de inúmeros e inúmeros estudantes. Então, esse é um ponto. O outro ponto é que, no nível da graduação, você não tem profissionais formados, como você tem na pós-graduação, na especialização. O que você tem são profissionais em formação. Então, você tem um impacto grande nessa formação por conta do EAD nesse nível, né? Por conta da ausência, né, de uma formação precarizada, de uma formação mercantilizada e da ausência de outros dispositivos, de outros mecanismos extra-classe, extra-sala de aula. Né? Tem um impacto maior. Agora, no âmbito da formação pós-graduada, da especialização, né? Nós já temos profissionais formados que já passaram por um momento anterior, né, de construção, de assimilação dos conteúdos, aí o impacto ele é outro, é distinto. Então, é algo que precisa ser essa questão dessas modalidades de ensino, né, para além da presencial, precisa ser pensada, né, conversada aí direitinho para a gente poder ter uma avaliação do seu sentido em determinados contextos e uma avaliação dos seus impactos também
diversos contextos e níveis, né? Mas é importante a Lucy fazer esse registro dizendo que ela sabe, está percebendo, ela vai nas atividades, imagino, e vê, né, questões e se coloca, né, frente às condições de vida que ela relata, se coloca aí o desafio de enriquecer a sua formação, né, de ampliar o que ela está conseguindo obter nesse momento. É, e eu acho que o pessoal, né, o pessoal de Goiás, aí, a Tereza identificou, quando fez a leitura, identificou, o pessoal de Goiás está de parabéns, está com as questões aí na ponta da língua, colocando aí uma série de questionamentos que a gente não vai resolver agora, que são questionamentos aí que vão compor uma pauta de desafios para os próximos anos, né? A questão da automatização, acho que foi a Morgana que apontou, a questão da automatização, que é isso mesmo. Se, por um lado, quando a gente escolhe fazer e quando a gente faz de forma sintonizada com o nosso projeto, agiliza o nosso trabalho. Por outro lado, quando a automatização é imposta, né, quando a gente nem quer, e ela é imposta da forma que alguém pensou para a gente, então ela tem efeitos nocivos, né? Ela não vai agilizar o trabalho, não vai otimizar o trabalho. Ela vai impor, ela vai mudar a forma como nós havíamos originariamente pensado ou concebido. Então, a automatização, ela também está condicionada pelas escolhas, né? A gente quer automatizar para quê? A gente quer automatizar buscando o quê? A automatização não é um processo neutro, né? Qualquer processo tecnológico, qualquer processo técnico, ele não é neutro, né? Às vezes existe um fenômeno aí que é o da ideologização da técnica ou da mistificação da técnica, da tecnologia, de achar que só porque isso é expressão tecnológica, então ele está imune a valores políticos ou a interesses políticos. E não é isso que acontece, não. O que acontece é que a utilização da tecnologia, ela é também induzida ou influenciada por interesses políticos, né? Por vontades políticos, né? Direcionamentos políticos, projetos políticos. Então, a gente precisa ter condições de perceber esse processo de mistificação da tecnologia, nos proteger dele, né? Criticá-lo, identificar aí a sua vigência. A extensão é fundamental. Emanuele coloca a questão, a extensão é fundamental. A gente tem um projeto, né? Um projeto de extensão, é a forma como a universidade chega na sociedade, interage, né, com a sociedade de forma mais direta, de forma mais concreta. O nosso projeto de extensão é isso, é tentar possibilitar o acesso à realização de eventos, de atividades por meio da utilização da tecnologia, né? É ensinar a fazer. Ah, então, um canal, o Serviço Social da Pandemia, por exemplo, tem lá os grupos de pesquisa da faculdade, os grupos de pesquisa das universidades do Rio de Janeiro, que querem fazer os seus cursos, querem fazer as suas discussões, os seus debates, mas não sabem. Não sabem usar o streaming, tem uma dependência muito grande. A gente vai lá e oferece uma assessoria, explica como faz, ou faz junto. Então, é isso, é tentar fazer com que esses eventos, né, essas propostas dos inúmeros sujeitos aí aconteçam efetivamente, né, uma assessoria no que se refere à percepção ou ao uso das tecnologias da informação. E a Michelle coloca a questão das redes sociais, né, das redes sociais, do apelo às redes sociais numa perspectiva de defesa do empreendedorismo, né, de que tudo é possível se você tiver vontade, se você tiver compromisso. E a gente sabe que é um discurso individualizante, né? Individualizar aí os sucessos e os fracassos, fazendo com que a responsabilidade exclusiva, né, por esses sucessos ou por esses fracassos seja do indivíduo, né, da pessoa,
isentando a sociedade, isentando o conjunto da sociedade, a sociedade capitalista da responsabilidade pelas desigualdades que ela mesma produz, pela ausência de democratização presente, né, de democracia presente nessa democracia ausente dessa sociedade. E aí a democracia entendida como socialização do poder político, mas também do poder econômico, né? O que nós temos é o contrário disso. No capitalismo, nós temos uma alta concentração do poder político e do poder econômico nas mãos de grandes elites econômicas. Então, quando você responsabiliza o indivíduo pelo seu fracasso, do ponto de vista ideológico, né, do ponto de vista da perpetuação dessa ordem, da perpetuação desse status quo, isso é muito bom para quem é classe dominante, né? Imagina você, a pessoa, descobrir que ela não consegue ter mobilidade social porque a própria estrutura da sociedade não permite isso, né? Que não é questão de você querer ter sucesso que você vai ter sucesso, quando você tem aí uma série de fatores estruturais que não permitem você ter uma melhoria sensível, né? Expressiva nas condições de vida. Então, ter esse discurso do empreendedorismo, né, do sucesso pelo esforço individual, nessa perspectiva dominante, nessa lógica dominante, é fundamental, né, para a reprodução desse status quo. E as redes sociais aparecem como um campo, né, um campo aí, uma instância para que esse empreendedorismo possa acontecer, né, por meio do Facebook, Instagram, fazendo aí, cada um correndo atrás das suas ideias, tentando fazer, o Facebook tentando lucrar com isso também, vendendo aí os seus anúncios, né, colocando aí possibilidades de venda, de publicidade, mas com essa tendência dominante de que o indivíduo seja responsável pelo seu fracasso ou pelo seu sucesso, né, ocultando a vigência de condições sociais que muitas vezes dificultam, né, a superação dessas condições de vida, né? E, por fim, eu acho que a Daniela, ela coloca a questão, acho que eu falei todos, né? Faltou a Daniela, eu anotei aqui, trabalhar em casa, à disposição, lembrei. E de fato é isso, né? Acho que foi a Daniela mesmo, a Daniela Kedner está aqui no finalzinho. Na verdade, a gente tem que ficar à disposição, né? A gente leva trabalho para casa e meio que fica. Essa ideia da escravidão digital, o Ricardo Antunes tem um livro chamado O Caminho da Servidão, eu acho, tem que ver depois o nome, mas ele trabalha a ideia da escravidão digital, né? Que é um pouco isso, você leva o trabalho para casa, fica dependente do celular, tem que ficar à disposição. Quando o Harvey fala da ideia da compressão do espaço-tempo, né, por meio ali da acumulação flexível, né, no âmbito da reestruturação, eu acho que já está ali a semente, que é aquela ideia de que aqueles tempos fixos, né, o tempo da jornada de trabalho, que aí se encerra, aí você passa para o tempo da casa, para o tempo do lazer, hoje em dia isso está tudo muito, muito misturado, né? Com essa questão do trabalho remoto, fica ainda mais misturado, né? Porque você está aqui trabalhando, está dando a sua aula, está fazendo a sua atividade. Aí entra um filho perguntando, cadê a minha pizza, que você não pediu a pia? Ou então entra outra criança chorando porque o irmão pegou o controle remoto, ou então entra o pai, e aí você não vai falar comigo, tal. Quer dizer, você tem uma mistura nas relações público e privado em que as tecnologias, de fato, elas permitem isso, né? Elas não fazem isso. Quem faz isso é como eu falei, o sujeito não é a tecnologia, existem sujeitos que querem que isso aconteça. Mas as tecnologias permitem, né? Da mesma forma que as tecnologias permitem codificar o trabalho. E, ao codificar o trabalho, automatizar, plataformizar. O trabalho, ele é normalizado, nós temos lá uma série
um processo de normalização, né, de organização do trabalho de tal forma que, após essa normalização, ele é codificado, digitalizado. Então, isso só é possível, de fato, por conta dessas novas tecnologias. Mas essa utilização da tecnologia se dá por sujeitos, né? A tecnologia não vem do nada, do além. Né? Ela é criada já com essa intenção. A questão é se ela pode ser também. A questão, né, que eu trago, que eu coloco para a gente refletir enquanto categoria, é se ela pode ter também outros usos, né? Se existem possibilidades para além das possibilidades que são evidenciadas e conduzidas por meio do capital, né? Por meio de um uso, de uma apropriação capitalista. Então, são questões riquíssimas, né? Aqui eu acho que o meu papel aqui, a condição que eu tenho, é de colocar algumas observações, algumas sugestões iniciais, talvez, para que a gente possa, no decorrer do processo, né, no decurso da formação continuada, da formação permanente que todas e todos nós temos, e esse curso ele tem sido fundamental nesse processo, né, de educação permanente, de reflexão permanente, de apropriação constante e permanente da realidade. Nesse processo, essas questões vão ser aprofundadas, né, e a gente vai dar continuidade ao debate. Eu agradeço muito a oportunidade de ter contribuído, tá? De ter trazido aí para vocês essa discreta e tímida contribuição, e eu espero que seja útil aí para vocês. Tá bom? Ah, obrigada. Obrigada, Morgana, Daniela Kedma, Lueci, Emanuele, Michele, né, que contribuíram para o nosso debate. Professor Renato, vamos deixar essa modéstia de lado. Foram riquíssimas as suas contribuições nessa noite, fundamentais para a gente pensar esse tempo presente. Muito obrigada, tá? Nós já estamos caminhando, né, para o final. Eu gostaria de colocar, chamar a Ana Júlia, que dividiu comigo o trabalho. Nós ainda temos, professor Renato, a nossa aluna discente, quilombola, que vai trazer uma poesia de sua autoria. Depois nós também vamos ouvir nossa coordenadora do curso, professora Nemi. Então, nesse momento, Ana Júlia, que dividiu comigo os trabalhos dessa noite, considerações. Boa noite de novo, gente. E eu gostaria de agradecer pelo professor Renato, pela contribuição, por todos que participaram, pelas perguntas enviadas, pelos comentários. Agradecer à comissão organizadora, obviamente, que permitiu que isso acontecesse. E antes de finalizar e passar a frase para Ana Maria, eu gostaria de deixar uma frase da Marilda Yamamoto. O momento em que vivemos é um momento pleno de desafios, mas o que nunca é preciso ter coragem, é preciso ter esperanças para enfrentar o presente. É preciso resistir e sonhar. É necessário alimentar os sonhos e concretizá-los no dia a dia, no horizonte de novos tempos mais humanos, mais justos e mais solidários. Agora eu passo para Ana Maria. Boa noite a todos, mais uma vez. Então, eu vou fazer uma leitura aqui de um poema, né? Vou recitar um poema que eu escrevi após fazer uma pesquisa com os estudantes do programa UFG Inclui, na Universidade Federal de Goiás. Daí eu nomeei o poema como Assistência Estudantil na UFG. Assistência nossa de cada dia, dá-nos hoje o direito à moradia, assim na universidade como temos na comunidade, a bolsa alimentação e não só o café com pão. Isso para que faça valer o discurso da inclusão. Se nada disso eu tiver, eu perco a saúde e a fé, e não vai valer a apologia, a psicologia, nem a educação. É o UFG Inclui formando indígenas e quilombolas? Ou seria o UFG Exclui, que apenas faz esmolas? Eu carrego uma história cheia de exclusão, e suas ações afirmativas vêm reparando as feridas do meu coração. Deveria eu pedir perdão? O meu direito à educação. Me deixaram entrar e eu quero permanecer.
sem demagogia. Eu vim para estudar e sei que se eu não lutar, jamais eu vou vencer. Mas, querida Prai, para minha permanência, eu preciso de você. Ana Maria. Obrigada, Ana Maria. Força quilombola nos seus versos, que muito nos encanta e abrilhanta a nossa noite. É, para finalizar, eu agradeço a todos, e todas que participaram dessa noite, que contribuíram, né, para a grandeza desse debate. Professor Renato Veloso, mais uma vez, muito obrigado. Muitos são os comentários elogiosos à sua explanação. Portanto, vamos deixar a modéstia de lado. Para finalizar, realmente, professora Neyni Batista, nossa coordenadora do curso de extensão. A palavra é sua. Boa noite a todas, todos e todes. Professor Renato, queremos agradecê-lo em nome da comissão organizadora, que integram 23, né, sujeitos e sujeitas. E foi uma alegria termos acompanhado, né, o seu percurso, sua trajetória, suas aproximações, sucessivas aproximações com esse tema, e destacar aqui as suas contribuições significativas, as reflexões incisivas, muito contribuiu, de fato, com a nossa formação. Aprendemos muito, então queremos agradecê-lo. Agradeço também, né, a professora Tereza Cristina por ter mediado esta mesa, Ana Júlia Parreira Brasil, por ter facilitado o processo, também a equipe que está aí nos bastidores, né, contribuindo de uma forma bem significativa, fazendo com que esse momento seja também democratizado e acessado por outras plataformas e meios de comunicação. E não temos nem palavras também para agradecer a vocês, participantes, né, que estiveram neste curso, seja aqui no Google Meet ou também no YouTube, tanto da UFG quanto do CRES Goiás e também pelo Facebook. Agradecemos a todas, né, todos e todes, e aqui registramos a nossa alegria nesta noite de reencontrá-lo, apesar de ser por esta forma. Me lembro ainda de você na sua juventude, hoje quero dizer do meu orgulho, cada vez mais que eu posso acompanhar você mais de perto, hoje aí com as contribuições, né, no âmbito da pós-graduação, e também com essa temática, que o momento você, né, acaba trazendo uma exuberância e uma contundência nesse debate que a gente já vem acompanhando, e dizer para você que em momentos anteriores você foi referência para as reflexões em trabalho de conclusão de curso, e dizer que vem ao nosso encontro essas reflexões, até porque aqui nós residimos em um município de 24 mil habitantes, participantes do curso, né, advém dos assentamentos, são 26 assentamentos rurais, quilombolas, indígenas, né, fomos privilegiadas aí com a contribuição da Ana Maria e também de uma outra atividade cultural. Então, nós só temos a agradecê-lo por tudo e agradecer esse coletivo que tem feito a diferença e tem contribuído com a nossa formação. Bom, o Geiso está ali se manifestando. É, pois sim, um grande abraço, um beijo no coração de cada um e de cada um, e sigamos. Próximo encontro, quarta-feira, aguardamos vocês para dialogar com Maurílio Matos, também nosso colega da UERJ, né? Tenho muito orgulho de ser UERJ, viu? Minha pós foi aí, né? E eu tenho muito orgulho de dizer o que representa essa universidade, o curso de serviço social, tanto de graduação quanto pós. Nossa referência e de trabalho e também nossas referências de vida se inserem também nesta universidade. Beijos, grata, estou muito feliz. Bom. Só dizer antes do Jason falar que a UERJ é isso, né? A UERJ ela é
uma universidade importantíssima, e apesar da grande importância e do valor que ela tem, tem um povo doido aqui que está propondo o fim da UERJ, né? Que está querendo fazer projeto de lei para acabar com a UERJ, uma série de fake news que estão circulando aí pela internet, é tudo falsa. A gente teve uma série de notas, né, de repúdio, articulação em defesa da UERJ. A UERJ continua viva, continua forte e continua resistindo, eu tenho certeza, com o apoio, com o carinho de todas e todos vocês. Tá? Então é muito bom poder receber esse afeto aí. Obrigado, obrigado mesmo, Neemi, e a todos vocês. Bom, eu quero fazer das minhas palavras as palavras da Neemi, né? Estou muito satisfeito, né? Agradecer imensamente a participação do professor Renato Veloso, das suas contribuições, né? Da sua partilha. Gostaria de só utilizar essa oportunidade para fazer duas divulgações rápidas. A primeira é do trabalho realizado pelo camarada Rafael Gorman e professor Rui Braga, que é um livro chamado Os Laboratórios do Trabalho Digital. Né, entrevistas. Então, um livro muito bacana também, que traz elementos para a gente pensar essa questão da plataformização. E a outra é um convite a todos vocês, né, eu integro o grupo de estudos marxistas, pesquisa em políticas sociais e trabalho do GEMP, da UNB, e a gente vai ter uma atividade aberta agora dia 31/8, né, com o professor Mauriase, da UFRJ, falando sobre ideologia, classes sociais e opressões. Essa atividade vai ser realizada pelo SEAD, da UNB, e eu convido todos vocês. Eu vou colocar o link lá da atividade no Facebook, você que está no Facebook, nos assistindo, também colocarei no YouTube para vocês que estão nos assistindo, também lá no grupo, para que a gente possa acompanhar. Mais uma vez, eu agradeço, boa noite a todos, um abraço apertado, como eu falei no chat, viu, mando para você, professor Renato, um abraço apertado aqui do Cerrado Goiano. Obrigado. Tchau, gente. Boa noite, mais uma vez. Obrigados a todas, todos e todos. Obrigado especial, professor Renato. Esperamos encontrá-lo brevemente. Espero que presencial na cidade de Goiás, no nosso campus, tá bom? Muito obrigada. Tchau, gente. Isso aí, pessoal. Fiquem bem. Tchau, tchau. Até a próxima. Até a próxima.